Boa tarde a todas e a todos. O evento dos Jovens Cientistas Sociais acontece já há 13 anos e, dando aqui até uma nota um bocadinho pessoal, eu creio que este é um evento mesmo muito importante para o SESI, é um evento onde eu gosto sempre muito de participar, onde eu gosto de estar envolvida, seja a assistir, seja na organização, seja como comentadora. Já estive em vários papéis nestes encontros. E eu acho que eles são muito importantes, em primeiro lugar, porque trazem sempre um conjunto de convidadas e de convidados, de pessoas muito interessantes, que nós gostaríamos que ficassem aqui connosco depois do evento terminar. E, ao mesmo tempo, é um evento que traz normalmente a esta sala, sendo no início do ano, muitas pessoas que estão a chegar ao SES nesta altura. É o início dos programas de doutoramento e é um evento que nós gostamos que traga com ele alguma da carga identitária daquilo que é o SES. Este ano o evento foi organizado por três pessoas que têm percursos diferentes no SES, que sou eu. Meu nome é Sara Araújo, sou investigadora do SES desde 2000 e tenho trabalhado sobretudo nos últimos anos a partir do grupo das Epistemologias do Sul, sendo que a minha formação é da área da Sociologia do Direito, mas colaborei muito próximo com este grupo das Epistemologias do Sul e com o projeto Alice, que foi mencionado aqui esta manhã, que foi precisamente um projeto que procurava experimentar e pôr em prática as Epistemologias do Sul, de onde estas questões das metodologias surgiam com muita frequência. Quando eu, o Carlos e a Beatriz nos juntámos para pensarmos num tema para este ano, para o evento deste ano, nós queríamos um tema que pudesse unir as diferentes pessoas e que pudesse dizer alguma coisa aos vários e às várias estudantes que vêm para o SES, que vêm fazer o doutoramento, que procuram no SES aquilo que tem sido a marca ou aquilo que tem sido uma forte ligação entre os investigadores, as investigadoras e os amigos do SES, que é a ideia de que a ciência não é neutra. A ciência e as ciências sociais devem ser objetivas e devem ser sérias e intelectualmente honestas, mas também têm uma responsabilidade e um compromisso com a transformação social, nomeadamente com a construção de um mundo que seja um mundo não colonialista, não patriarcal e não capitalista. E, portanto, mesmo vindo nós de áreas diferentes, muito rapidamente chegámos a este consenso que queríamos trabalhar essas metodologias. E esta sempre foi uma questão que se colocou. Que metodologias é que nós usamos que nos permitam fazer esta investigação assumidamente uma investigação comprometida ou enganjada, depende do lado do mundo onde nós estamos, utilizamos estas duas diferentes palavras, podem ter significados muito diferentes em função do lugar onde nos encontramos, mas acho que aqui todos nós sabemos mais ou menos do que é que nós estamos a falar. E sempre foi muito claro para quem trabalhou a partir da teoria crítica de que a investigação objetiva é uma investigação que é fundada num conjunto de metodologias que permitem assegurar essa objetividade e que depois nós podemos posicionar-nos de que lado é que nós estamos. Porque a verdade é que não existe ciência neutra. Quando nós não nos posicionamos de que lado é que estamos, em regra ficamos do lado dos mais fortes ou estamos do lado dos mais fortes e ainda não o assumimos. Mas nós, eu acho que estamos na academia, nos movimentos sociais, nos movimentos artísticos, a dar um passo em frente em relação a essa discussão. Que não é só questionar sobre a questão da neutralidade, não neutralidade da ciência e assegurar a objetividade da ciência pelo rigor das metodologias, nós começamos a questionar, ou se calhar eu digo começamos, mas isto nada é novo, não estamos a inventar nada, há uma trajetória muito longa de quem está atrás de nós, que se questionam as próprias metodologias. E o questionar das próprias metodologias no sentido de até que ponto é que elas nos permitem então a construção desse mundo de um pensamento não colonial, de um pensamento não heteropatriarcal, de um pensamento que não seja capitalista, que não alimente o capitalismo. Isso passa por um reconhecimento também de que o conhecimento científico e a razão científica não é o único conhecimento válido e não é a única razão válida.
A ecologia de saberes, que tem sido um conceito que se tem mencionado aqui várias vezes e que é um conceito que inclusive se encontra na introdução e na apresentação deste ciclo de jovens cientistas, é uma ideia que vem das epistemologias do Sul, é o conceito de Boaventura Sousa Santos, que fala precisamente desta construção de conhecimento a partir da combinação de diferentes tipos de saberes, nomeadamente do saber científico e do conhecimento científico, mas que, como todos os conhecimentos, é limitado e, portanto, deve estar articulado e deve saber construir-se em conjunto com o conhecimento que é nascido nas lutas sociais e com o conhecimento que se expressa de formas diferentes daquela que as ciências estão habituadas, nomeadamente que se expressa por diferentes linguagens artísticas. E, portanto, foi este contexto que nos levou a subverter um bocadinho esta ideia dos jovens cientistas sociais, numa lógica de criar aqui uma pequena zona libertada em que nós possamos ter um evento a discutir produção de conhecimento que começa com jovens cientistas sociais, mas que vai além disso, vai trazer mais do que as ciências sociais, porque quisemos combinar nesta mesa. Da parte da manhã nós tivemos, se calhar, um modelo mais comum, um modelo, talvez, se quisermos, mais conservador, não no sentido depreciativo até desta dúvida daquilo que se fez, mas no sentido também quisermos mostrar as combinações. Nós não estamos propriamente a deitar fora aquilo que são as metodologias da ciência, aquilo que são os métodos da ciência, simplesmente que quisemos trazer diferentes registros. O modelo da manhã foi um modelo muito mais próprio, ou muito mais frequente na academia, com apresentações longas, um debate, e nós, para aqui, para esta mesa, quisemos fazer uma mesa híbrida em que combine dentro da própria mesa pessoas que são elas próprias híbridas, que combinam na sua vida, no seu trabalho, quer o trabalho científico, quer o trabalho como ativistas e como artistas, quer algumas pessoas que estão mais ligadas ao ativismo, mais ligadas à arte ou mais ligadas só à ciência. E por isso temos aqui um conjunto de pessoas que eu com muita convicção digo que todas elas têm feito contributos absolutamente fundamentais para essa discussão, e aquilo que era a nossa expectativa para hoje é que haja uma partilha. Outra uma das coisas que foi falada hoje de manhã, foram levantadas muitas questões, e nem sempre é fundamental, ou o mais importante é nós termos respostas fechadas para as questões, porque interessa muitas vezes manter essas questões em cima da mesa e que nós nunca nos esqueçamos dela e que lhes vamos dando respostas em cada momento, em função dos projetos, em função das pessoas com quem trabalhamos, porque a lógica da coprodução parte necessariamente da construção das próprias metodologias, muitas vezes seja feita em conjunto com quem nós estamos a trabalhar. Nós não temos aqui uma mesa, as pessoas que aqui estão e que eu e a Beatriz já vamos passar a apresentar, receberam alguma informação com alguns tópicos que queríamos discutir, mas propositadamente não há perguntas muito fechadas, porque da mesma forma que nós subvertemos de alguma maneira o evento dos jovens cientistas, trazendo este hibridismo para a conversa, também estamos dentro disso e sendo coerentes com isso, obviamente que se vocês quiserem subverter aquilo que nós perguntamos ou aquilo que são as nossas questões, estão absolutamente à vontade para o fazer, porque também nós sabemos que a própria questão já é muito indutora dos debates, e mesmo quando o saber académico procura combinar-se com outros, mas quando as questões são formuladas por parte de alguém, há logo ali uma lógica do poder de quais são os temas que se vão debater. A nossa proposta é, nós vamos fazer uma apresentação e essa apresentação vai mostrar um bocadinho porque é que nós convidámos estes e estas intervenientes, e a nossa proposta é, eu vou fazer uma questão, a Beatriz a seguir fará uma questão e, portanto, vai haver uma roda de respostas em que vos peço, não vamos necessariamente impor um limite, mas dentro do bom senso que permita que se prolongue para um diálogo, e depois gostaríamos até de vos convidar no fim, antes de passarmos para o VAR, se quiserem fazer perguntas, ser vós a formular as perguntas uns aos outros, nomeadamente se quiserem dirigir alguma pergunta a mim, à Beatriz ou ao Carlos,
serão obviamente altamente bem-vindos e nós teremos todo o prazer também em contribuir para essa discussão. Uma primeira nota é que, infelizmente, a Maria Gil, para muita pena nossa, não pode estar presente, e eu gostava de qualquer maneira de mencionar o papel da Maria Gil e porque é que nós achámos que ela era uma interveniente importante aqui. A Maria Gil é uma mulher ativista, que se tem estado envolvida em diferentes lutas, nomeadamente nas lutas pelo reconhecimento das comunidades ciganas, mas também pelo reconhecimento das mulheres e das mulheres numa perspectiva heterogénea. De que mulheres há muitas, feminismos há muitos, lutas há muitas e lutas das mulheres há muitas e nem todas elas se regem pela ideia dos feminismos. É óbvio que eu estou aqui assim a apresentar a Maria Gil, que se ela aqui tivesse podia me interromper e dizer não é bem isso, eu tenho pena que ela não esteja aqui, mas gostava de mencionar, porque numa das questões que também já foi aqui debatida é, e vamos hoje também entrar por aí, é esta ideia de que a própria forma como a ciência está construída, aquilo que nos é imposto, a forma como nós respondemos às escolas, como nós respondemos às possibilidades de financiamento que existem, nos leva muitas vezes a fazer algumas cedências em relação àquilo que seria o nosso ideal de produção de conhecimento. E eu conheci a Maria Gil recentemente num projeto em que estive envolvida, que tinha uma metodologia bastante conservadora e que me deixava bastante desconfortável, porque ela era assente sobretudo em entrevistas num registro muito convencional, em que basicamente eu me sentia que estava, e que me sinto sempre, cada vez que tenho um projeto desse género, a expropriar as pessoas do seu conhecimento, a usar esse conhecimento, e que, em boa verdade e bem vistas as coisas e chegando ao fim, aquilo é sobretudo válido para mim, para os meus financiadores, para quem me avalia, para mim para ser avaliada, e que depois o que é que isso significa em termos de transformação e de fortalecimento das lutas sociais. E na altura eu assumi um compromisso até mais comigo do que com a Maria, e eu até gostaria bastante de ter conversado isto agora com ela, que era, eu senti que estava de alguma forma a traduzir o discurso que a Maria me estava a trazer, quando eu acho que o discurso dela, na primeira pessoa, era bastante mais interessante do que o meu, e o que eu estava a fazer era a desvirtuá-lo de alguma maneira, e eu queria que à primeira oportunidade que surgisse, poder convidar a Maria Gil para ela vir ao SES e para poder falar da primeira pessoa e eventualmente daqui para a frente nós fazemos aqueles projetos nos quais muitas e muitas de nós nos identificamos, que seriam projetos construídos de raiz em conjunto com as pessoas, sem as objetificar, mas como sujeitos, como parceiros da investigação. Infelizmente a Maria, por uma questão que lhe surgiu hoje, razões de saúde, não pôde estar presente. Eu vou então agora passar a palavra à Beatriz, ela vai apresentar dois convidados, depois eu apresentarei dois convidados. Obrigada, Sara. Boa tarde. Eu sou a Beatriz Guzmano, sou investigadora aqui no SES num projeto europeu de 5 anos, que é o projeto Intimit, sobre cidadania, cuidado e escolha em 3 países do sul da Europa. E também eu estou muito contente de estar aqui hoje, sobretudo porque a conversa da manhã foi mesmo o que queríamos para o dia de hoje, sobre metodologias fora da caixa. E então, vou apresentar as pessoas, duas das pessoas que estão aqui na mesa. Uma é a Alice Azevedo, é ativista, feminista, integra o coletivo Panteras Rosas e a Associação Transmissão. Tem dado a cara em defesa dos direitos das pessoas trans, da comunidade LGBTI, que quer dizer lésbicas, gay, bissexual, trans e intersexo, e das questões feministas. A Alice foi ouvida em conjunto com outras organizações LGBTI, porque a luta nunca se faz sozinha. Isso. Na Subcomissão para a Igualdade e Não Discriminação, para discutir a proposta de lei número 75/13, que estabelece o direito à autodeterminação da identidade de género e expressão de género e o direito à proteção das características sexuais de cada pessoa. E uma nota assim colorida. A Alice foi uma das primeiras ativistas transfeministas que conheci aqui em Portugal.
E fiquei mesmo encantada pela sua paixão política, uma paixão muito empoderadora, e pelo facto de não ter medo de enfrentar-se com os políticos, com a falta de consistência mesmo das políticas LGBTQI. E então, para mim é muito gosto ter a Alice hoje aqui conosco. E o segundo convidado que vou apresentar é o Ricardo Campos, que é doutorado em antropologia visual, pesquisador social e artista visual, cujas óperas foram exibidas na exposição Contra a Natura, que o projeto Intimate organizou em maio durante a Summer School em Coimbra e que serão visíveis também na próxima semana na Fundação das Comunicações de Lisboa. É atualmente investigador e bolseiro de pós-doutoramento no SIX-NOVA e foi também investigador auxiliar no Centro de Estudos das Migrações e Relações Interculturais e vice-coordenador da pós-graduação em Estudos Juvenis e Comunitários. E, ao longo dos anos, tem realizado pesquisa em torno das temáticas das culturas juvenis urbanas, da arte urbana, e, dos meios digitais, da antropologia visual e da cultura visual. E a sua última publicação é um capítulo do livro Crisis, Austerity and Transformation, How Disciplinary Neoliberalism is Changing Portugal. E o título do seu capítulo é The Crisis on the Wall, Political Muralism and Street Art in Lisbon. Eu vou apresentar agora a Joacine Catar Moreira, que é alguém de quem eu pessoalmente há muito tempo gostava de conhecer pessoalmente. Temos acompanhado, de alguma forma, a intervenção pública que tem feito, nomeadamente em vários temas, nomeadamente sobre as questões do racismo, o colonialismo e a escravatura. A Joacine é ela própria, e agora Joacine, estás aqui, podes discordar do que eu vou dizer, mas aí traz também a oportunidade para o fazer. A Joacine é ela própria um híbrido, no sentido em que tem um pé no ativismo, um pé na academia, de certa maneira acredito que misture muito na sua vida estes dois espaços. Assume-se como, ela é investigadora e ativista, assume-se como feminista e ativista negra. É doutorada em Estudos Africanos e está ligada ao Centro de Estudos Internacionais do ISCTE. É presidente e é fundadora da INUMUN, que é o Instituto da Mulher Negra em Portugal, uma entidade que luta contra a invisibilização e o silenciamento de mulheres, jovens e meninas negras na história e no tempo presente. Penso que este instituto será, talvez, a primeira organização de mulheres negras em Portugal. Não sei se sim, se assume. Pronto, estou aqui a cometer uma gafe, já. Foi recentemente criado e haverá agora, aqui acho que vou dar a informação correta, uma apresentação formal no dia 20 de outubro, uma apresentação pública, portanto é algo que está agora a emergir e a fortalecer-se. O Pedro Neves é alguém que tem tido uma colaboração mais longa, ou pelo menos alguém que já colaborou mais vezes com o SES, com quem eu já trabalhei em algumas circunstâncias no projeto Alice, colaborou em alguns documentários do projeto Alice, nomeadamente com um dos trailers, a conversa do mundo, um trailer longo, 30 minutos, que faz a junção de várias conversas que foram feitas no âmbito do projeto Alice entre pessoas em diferentes partes do mundo, de diferentes perfis, mas que combinam a proposta de lutar por um mundo diferente. O Pedro vive no Porto, foi lá que fez uma pós-graduação e um mestrado em Cultura e Comunicação. Fundou em 2008 a produtora Red Desert Films. Já venceu vários prémios pelos filmes que realizou. Um dos seus filmes é o Acima das Nossas Possibilidades, foi integrado no projeto Troika. Era um projeto que procurava mostrar como é que foi experienciado, como é que foi vivido, como é que foram vividos os efeitos da Troika em Portugal. Tem muitos outros filmes que são também muito neste registro, um registro muito sociológico. Este é um que eu tenho muito presente, porque foi até apresentado no âmbito do ciclo de cinemas do SES, foi debatido aqui entre nós. E o Pedro traz ele próprio também me parece um lado híbrido, também não sei muito bem o que é que o Pedro terá a dizer depois sobre isto,
porque, na verdade, muito daquilo que os seus filmes trazem é muito também daquilo que a sociologia, a antropologia, as ciências sociais em geral também fazem. Tanto que quando nós discutimos e quando nós falamos de metodologia, quase que falamos todos, muitas vezes, de experiências semelhantes, de fazer uma entrevista, de pedir um depoimento, de como é que depois isso transmite para que possa ser devolvido às pessoas, de que maneira é que as pessoas se constroem connosco esse conhecimento. A primeira pergunta, que eu acho que é uma pergunta geral, mas que pode ser apropriada de formas muito diferentes, tem a ver com a combinação entre o trabalho científico e as lutas sociais. E é uma pergunta, na verdade, muito óbvia, mas que pode ter muitos desdobramentos, que é até que ponto, ou de que modo, ou é possível, efetivamente, as ciências sociais e o trabalho produzido a partir da academia fortalecer as lutas sociais? É possível? Nós sabemos, muitas vezes, que existem enganos, desentendimentos, equívocos, às vezes, até nas próprias relações entre académicos e ativistas. Por um lado, a ciência, muitas vezes, faz a questão de que a Alice esta manhã chamava a atenção, que é transformar os sujeitos em objetos de investigação, e, portanto, a questão passa por saber se, de que forma vocês acham, da experiência até do vosso trabalho, daquilo, da vossa reflexão, se é possível fazer esta combinação, que haja um conhecimento que é produzido na ciência, que esse próprio conhecimento se fortaleça, porque vai buscar o conhecimento que é nascido nas lutas e, ao mesmo tempo, mas que também ajude, efetivamente, a fortalecer as vidas sociais. Isto é uma utopia, isto é uma possibilidade, isto pode existir. Tem alguma experiência em que isto tenha acontecido? Eu sei que aqui as experiências são diferentes, nomeadamente o Pedro Neves, que trabalha muito com esta questão, não tanto nos termos do ativismo, academia, mas de que forma, se calhar, gostaria de pensar, também o Ricardo, como é que a arte entra aqui, se a arte é um elemento fundamental, é uma linguagem fundamental para fazer a união entre estes dois campos, o campo do ativismo ou o campo da ciência, assumindo assim, porque nem a ideia é que eles não estejam separados, mas que se combinem, mas nós estamos a ir um bocadinho por tentativa e erro. E é precisamente por aí que eu gostaria de começar, da vossa experiência, que erros, que tentativas que deram certo, que reflexão. Antes de responder à pergunta, por comentar que o cheiro final da apresentação que foi feita não estava na mini bio que foi enviada a mim para rever, por ser apanhada desprevenida, com uma menção emocional, por isso obrigado. Mas eu gostava de dizer, já que estamos a falar aqui de problemas metodológicos, eu não sou só ativista, fui convidado enquanto ativista. Eu também tenho, quer dizer, vivo uma sala cheia de pessoas que estão no doutoramento e dizer, eu tenho uma licenciatura. Não será assim algo que falar melhor aos vossos olhos, mas tenho uma licenciatura em artes do espetáculo, onde estudei teatro, onde estudei cinema, onde estudei literatura, onde estudei performance. E onde estudei até algumas práticas de outras ciências sociais que não as estritamente das artes e das letras. Por isso gostei muito da minha licenciatura e acho que me deu muitas ferramentas diversas. Também sou atriz, faço teatro e também faço outras coisas, certamente das quais não estou a esquecer agora. Pelo que também sinto que sou um problema metodológico em mim mesmo, que quando quero fazer alguma coisa não sei exatamente como a fazer ou a partir do que é a fazer. E para voltar ao ativismo, eu faço muito ativismo e, efetivamente, o ativismo muito branco e muito ocidental que se faz em Portugal e do qual eu muitas vezes, infelizmente, também apoio os seus vícios, é muito baseado em falar. E para falar dá sempre jeito de ter ferramentas. Pelo que eu, muita da minha prática política também se fundamenta em coisas que originalmente eram teóricas e não necessariamente políticas. Eu, muitos autores académicos, que muita gente aqui certamente estudará e usará na academia, eu conheci-os fora da academia e, se calhar, eventualmente acabei a dá-los por acaso em aula, mas já os conhecia. Já conhecia Foucault, já conhecia Butler, para citar só assim dois chavões super básicos, porque deram-me ferramentas de pensamento que são muito práticas para desenvencilhar estruturas de poder, percebê-las melhor e lutar contra elas. Pelo que acho que a academia pode contribuir
para as lutas sociais, nem que seja em termos de ferramentas de pensamento, porque tudo, de qualquer maneira, passa, muitas vezes, pelo pensamento. Mas, isto é uma coisa. Depois também temos a questão de muitos estudos... Ah, já agora, na minha biografia esqueci-me, eu também sou consultora de um projeto aqui do SES, mas também não caí aqui de paraquedas. E pensando não, também nesse projeto, mas noutros, tenho muitas dúvidas sobre estudos que incidem, por exemplo, em entrevistas, como se faz muito em sociologia. Quando estamos a entrevistar, quando o nosso alvo são populações discriminadas ou oprimidas nas estruturas sociais em que vivemos. Se estamos a fazer estudos, eu não estou a atacar o íntimo, mas pensando, por exemplo, em estudos sobre pessoas trans, ou estudos sobre pessoas LGBT em geral, ou estudos sobre pessoas roma, que se falava aqui há bocado, estamos a pedir entrevistas a pessoas que provavelmente já são precárias, que são mais precarizadas numa sociedade cis-heteropatriarcal do que seriam se não fossem trans, ou se não fossem gays, ou lésbicas, ou etc. Se calhar as pessoas não são brancas e são mais oprimidas numa sociedade que é racista do que se fossem brancas, etc. E há muito, por exemplo, o debate nas ciências sociais de pagar entrevistas. Acho que toda a gente aprende nos primeiros anos que é absolutamente pouco ético e que se nunca deve fazer, e se alguém pede dinheiro para uma entrevista, essa entrevista nunca deverá acontecer. Mas estou a ir buscar um debate que estávamos a ter ao almoço. Quando se pede uma entrevista a alguém de um grupo discriminado, inclusive sobre o facto de ser de um grupo discriminado, então queremos saber os traumas das pessoas, a violência que as pessoas sofreram, etc. Estamos a pedir-lhes tempo, deslocações, energia, matéria-prima na forma de experiência pessoal, trabalho emocional na forma de ir desenterrar, transformá-lo, comunicá-lo, e muitas vezes o retorno é: isto é bom para a comunidade, este trabalho vai servir propósitos ativistas. Isso é bom, também se não fosse servir, para que é que ele serve? Para ser publicado num sítio onde alguém nunca vai ler, como também falávamos hoje de manhã, na forma como o neoliberalismo consome a academia. E ainda bem que vai servir para avançar a comunidade. Mas e aquela pessoa que já precária, já tendo vivido os seus traumas, os foi reviver falando com vocês na sua entrevista, e a comunidade se calhar recebeu qualquer coisa em troca, mas a pessoa não. Também todas estas questões de como as pessoas são ou não, se há um retorno ou não, e não é só um, é um retorno às comunidades, um retorno aos movimentos, mas as pessoas, acho que nunca receberam o retorno da academia, as pessoas em si, que dão entrevistas, que também poderá ser uma coisa para debater. Eu acho que há uma hiper valorização do conhecimento científico, uma hiper valorização da academia, e da importância da investigação científica e na importância dos investigadores e na importância dos intelectuais e da intelectualidade. E esta é uma hipervalorização especialmente porque ela está envolvida, está enredada numa série de falácias. Número um, a da objetividade. A ciência não é objetiva, a ciência nunca foi objetiva. E um outro é a imparcialidade, não é? De que o investigador, enquanto uma entidade, digamos assim, ele está completamente despido, não é? Das suas origens, das suas histórias, das suas neuroses,
não é? Portanto, nós desumanizamos o investigador para que ele tenha uma aura de objetividade, de uma entidade e uma aura de legitimidade, não é? Ou seja, e esse ato de nós desumanizarmos o indivíduo para que com esta desumanização, entre aspas, não é? Ela tenha a hipótese da objetividade, da imparcialidade, mas igualmente de fazer algo que tenha imensa legitimidade, uma legitimidade universal. O que significa que, na minha ótica, o conhecimento científico e académico, ela vai sucessivamente reforçando exatamente as desigualdades, as neuroses, os desequilíbrios, as relações de influência existentes na sociedade. Mas, como isto não nos interessa, nós dizemos assim, para evitar que este indivíduo reflita toda a sua atmosfera, toda a sua história, todas as suas ideias, o seu racismo, o seu preconceito, o seu ativismo pela igualdade, etc., ele necessita de se afastar dessas especificidades e ser um cientista. Então, isto faz, que estes anos todos, esses séculos, não é, haja como metodologia científica no espaço da academia o questionamento, não é? Nós avançamos e nós evoluímos interrogando. Tudo bem, aquela entidade que afirmou que só existiam homens e mulheres no universo, essa entidade se calhar não fez esta pergunta, não é? Portanto, eu hoje vou efetuar isto e vou melhorar aquilo e vou avançar. Então, vamos evoluindo com questionamentos e vamos estando em ambientes institucionais em que nós igualmente nos questionamos imenso uns aos outros, não é? Digamos que esta hipervalorização necessita, digamos, urgentemente de ser revista. Conhecimento científico é um conhecimento tal e qual outro conhecimento qualquer, feito por indivíduos que não têm maneira alguma de serem imparciais, de serem objetivos e que usam uma metodologia que é com base uma causalidade linear. Eu vou usar este método para obter aquele resultado. Tchau. Eu vou fazer essa entrevista para obter aquelas respostas. Tchau. Eu vou ali agora, ali embaixo, viver uma obra e essa obra vai dar elemento X. Tá. Eu vou ver a obra, não sei o que é para fazer, não sei o quê. Isto dá ideia que há uma linearidade que não existe nem pode existir, não é? E ali entra o ativismo, que é um ambiente das emoções, da emocionalidade, não é? Portanto, para nós é o ambiente intelectual e académico de candidaturas para financiamento, de financiamentos
quadrados entre 8 mil caracteres, para que a pessoa fale exatamente o que necessita, é 8 mil caracteres. Não pode ser 11 mil, porque se for 11 mil, objetividade. Não há objetividade aí nenhuma, né? E então, são os tais 8 mil caracteres, e nós efetuamos candidaturas para instituições e para entidades que não são imparciais. Não é? Portanto, elas optam o que é que elas querem financiar. Não me apetece financiar isto. Este exatamente é uma área que agora vai nos dar aqui um grande trabalho, depois isto não entra nos nossos objetivos anuais e não objetivos anuais. Portanto, opta-se o que é que se financia. Portanto, essa opção já significa que não há ali necessariamente uma imparcialidade absoluta. Não. Há épocas em que há imensas iniciativas de investigação sobre imigração. Porquê? Porque a União Europeia diz que há dinheiro, não é? Então, são os intelectuais, os académicos, milhares de projetos de financiamento sobre imigração. A seguir, a 11 de setembro, era algo sobre a segurança. Alteramos o paradigma do desenvolvimento para a segurança. Já ninguém fala de fome. Toda a gente fala de segurança alimentar, não é? O que significa que esta objetividade da academia, aquela coisa toda, é uma falácia absoluta e que é uma falácia que necessita de iniciar a ser construída no seio da academia. E eu falo imenso, eu gaguejo exatamente, porque é uma forma de não falar, mas mesmo assim. Estou aqui só. E entra-se na área dos ativismos, que é parte, não é, das emoções em que nós temos efetivamente a hipótese de nós nos mostrarmos humanos tal e qual nós somos, não é? LGBTQI, racismo, feminismo, não sei o quê, isto somos nós, não é? E a academia olha para o ativismo e diz, é importante, efetivamente, que as pessoas se manifestem, não é? É necessário que haja uma intervenção social, uma participação social, mas vamos então verificar isto aqui. Vamos academizar este ativismo, não é? E então há uma ótica que dá-nos a ilusão que é completamente diferente e que são áreas completamente diferentes, que a arte e a expressão artística e a performance é completamente diferente do conhecimento científico, que é altamente performativo, como a gente sabe disto, não é? E eu acho que não falo ainda mais. Em primeiro lugar, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui. Colocaram-me neste papel de híbrido, eu imagino que o híbrido seja entre o investigador e o artista, porque na verdade eu não tenho trajetória na área do ativismo. Artista também sou, só em part-time, de todo modo, de alguns anos esta parte tenho procurado trazer as questões da arte e as discussões em torno da arte para o meio académico. E nós sabemos, e aliás eu partilho grande parte daquilo que foi comentado agora precisamente pelo Joacim sobre a questão da neutralidade académica, e que de facto tem sido desconstruída e tem sido questionada já de umas décadas esta parte, a ciência também foi construída por oposição às artes, não é? Esta dualidade entre aquilo que era o domínio do epistemológico e, por outro lado, aquilo que era o domínio do estético.
não é? E o tempo ligado à dimensão subjetiva, e daí que há senhores que não vamos trazê-lo para a investigação científica, porque ameaça, contamina a objetividade do pensamento científico. Não é? E, portanto, há esta separação tradicional entre as artes e o domínio da estética, o pensamento estético, e, por outro lado, o pensamento científico com base num método supostamente objetivo, neutral, pronto, tudo aquilo que nós sabemos. E eu venho dessa escola também, não é? Portanto, sempre tive alguma dificuldade em associar o domínio das artes às ciências sociais. Felizmente que, e tive uma formação clássica em sociologia, e portanto passei pelos métodos quantitativos, aliás, trabalhei muito nos métodos quantitativos, e portanto tenho, em termos metodológicos, uma experiência vasta que vai dos métodos quantitativos aos qualitativos, até a trabalhos no âmbito da antropologia visual. E foi precisamente o meu doutoramento em antropologia visual que me fez questionar estas dualidades e discutir um pouco o papel das artes e a perspectiva artística enquanto ferramenta epistemológica, mas não só, também para pensar o real e para trabalhar com as outras pessoas. Porque, na verdade, a antropologia visual é uma subdisciplina que vem discutindo estas questões já há algum tempo. E, na verdade, foi uma lufada de ar fresco para quem tinha uma formação clássica em sociologia, não é? Que separa os métodos entre os métodos quantitativos e os métodos qualitativos, não é? Ou fazemos inquéritos, ou fazemos entrevistas, etnografia raramente, porque é o domínio dos antropólogos, não é? E, na verdade, foi uma lufada de ar fresco pensar que eu podia usar a fotografia, podia usar o desenho, e não ter receio de o fazer, não é? Não só não ter receio de o fazer, como não duvidar das qualidades heurísticas de usar este tipo de instrumentos. Mas o que é facto é que as resistências existem na academia, não é? E era muito engraçado porque, em discussões com colegas, me diziam: ah, isso é muito interessante, mas depois na tese como é que é? Como é que vão avaliar os desenhos que fazes ou as fotografias que tiras? Há ferramentas, há critérios para avaliar isso? E na verdade, nós vemos que as ciências sociais são logocêntricas, não é? São baseadas na palavra, basicamente, não é? É difícil avaliar as qualidades heurísticas de um desenho, de uma pintura. Hoje falávamos disso ao almoço com a Susana, sobre o trabalho dela e os desenhos que tem feito. Mas isto para eu tentar estabelecer a ponte daquilo que é a minha trajetória, não é? No fundo, e a discussão que estamos aqui a ter. Mas também para discordar da Sara no comentário que fez inicial sobre os métodos convencionais, não é? Em pesquisa social. Porque eu, na verdade, acho que os métodos devem ser, no fundo, não só flexíveis, como adaptados aos contextos. Não, é? Não sei se é essa a história dos métodos convencionais. Eu acho que há métodos que se adaptam melhor a um contexto e a um determinado objeto de estudo, com o qual estamos a trabalhar, e eu digo isto porque já trabalhei com diferentes metodologias. E, na verdade, eu acho que há uma diferença entre os métodos que nós usamos, podem ser convencionais ou podem ser experimentais ou perfeitamente radicais, e as consequências das nossas investigações. Ou seja, podemos usar métodos convencionais, uma pesquisa perfeitamente convencional, que vai ter resultados perfeitamente revolucionários ou um impacto transformador ao nível da comunidade, ou o que é que seja. E o inverso também é verdade, ou seja, posso utilizar métodos experimentais que, por isso, simplesmente não vão ter impacto nenhum transformador para a comunidade, para mim, para o que é que seja. Outra questão que eu acho que é relevante e que, no fundo, faz a ponte entre aquilo que nós, entre as questões que vocês me lançaram e aquilo que eu acho que tem sido discutido aqui, é também a produção de conhecimento. Não é? E aqui eu gosto sempre de recorrer ao Howard Becker, que é um sociólogo de referência, não é? Que tem não só o livro famoso que é o Outsiders, mas também o Art World, não é? Mundos da Arte, em que ele fala da produção artística como uma construção social em que, na verdade, participam uma série de atores. Não é? Isto pode-se aplicar a certo contexto, nomeadamente ao meio académico. Não é? E, portanto, o conhecimento que nós produzimos é sempre o resultado de um processo social em que participam diferentes atores. Participo eu, participam as pessoas que eu entrevisto, ou que na verdade respondem ao meu inquérito, participa o financiador, participa o orientador ou o supervisor, participa a senhora ou o senhor que está a trabalhar no secretariado do centro de investigação. Ou seja, há aqui todo um conjunto
de atores sociais que participam na construção desse conhecimento. E a transformação, se calhar, também passa por aí. Né? Passa por reconhecer o valor que todos estes têm na construção desse conhecimento. Né? Mas também que neste processo as pessoas ganhem alguma coisa. E eu acho que isso, se calhar, é também fundamental e raras vezes é reconhecido por parte da academia. E na verdade é isso que eu tenho para dizer, para começar o debate. Sim, obrigada, Ricardo. Pedro. Sim. Boa tarde a todos. É também um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. Esta história do ativismo e o que eu faço são documentários. Eu, como me fui dedicando durante uma série de tempo a fazer trabalhos sobre comunidades ou segmentos da população mais estigmatizados, onde o olhar quase que não passava, como se tivesse sempre uma parede de cimento à frente, e depois levava esse grande problema pessoal também, que era levar aquela quantidade de problemas para casa. Eu chegava ali a uma altura que dizia: o próximo filme que vou fazer vai ser sobre flores e árvores. Só que depois, eu tenho uma grande felicidade, que é ter um grande amigo que tem trabalhado muitas vezes essas questões comigo. E se vocês por acaso compraram a Visão de Hoje, há um artigo que se chama Quem Tem Medo do Xalana, e esse meu amigo é o Xalana, que é um assistente social da Junta de Freguesia de Campanhã, que ganhou o ano passado a medalha de ouro dos direitos humanos e que a deixou no Parlamento porque dizia que a trocava em prol de novas políticas sociais. Isto é só um enquadramento para chegar mais ou menos a esta parte. É que sempre que me tentei desligar disto, aparecia-me sempre uma mensagem, um e-mail dele que dizia: Pedro, a luta chama-te. Bem, lá tinham que se abandonar outra vez as árvores e as flores e mais não sei o quê e irmos para a luta. E se falo dele também é porque lembro-me, por exemplo, de um dos primeiros filmes que fiz, que se chama Os Esquecidos, que trabalhei esse argumento com ele e o modo como nós tentámos construir aquela narrativa era de abordar uma série de situações muito extremas que aconteceu na cidade do Porto. Imagina, nós reuníamos, trabalhávamos aquilo, ele depois levava o trabalho de casa e chegávamos com 10 páginas de teoria, porque ele dizia: agora deixa-me ver o que é que o Bourdieu diz sobre isto e o que é que Marx diz sobre isto e o que é que não sei. E então vinha aquele conhecimento todo que nos permitia depois passar à ação. E como ouvi aqui falar nesta suposta neutralidade ou a falta de neutralidade da ciência, eu acho que isso é muito transversal a todas as áreas. Uma das discussões que mais existem na área do documentário é precisamente a falta de objetividade dele. Há um cineasta espanhol, catalão neste caso, Lorenzo Soler, que dizia que ele era um sujeito subjetivo porque não era um teorema matemático. Eu também não sou, portanto, também continuo a ser um sujeito subjetivo. E a verdade é que tudo, isto é um gigantesco paradoxo, é que a verdade é a verdade da mentira. Porque aquilo que nós vamos fazendo ao longo de qualquer tipo de filmagens, desde o início em que começamos até acabar, é um constante filtro da realidade que está à nossa frente. Porque no momento em que eu me permito a arrogância de achar que estou a fazer um filme sobre isto e que estou a expor a verdade sobre aquilo, eu já vos estou a mentir. Porque se qualquer um de vocês lá estivesse ao meu lado, teria feito as coisas de uma maneira diferente. Isso não significava que aquilo que estava à nossa frente fosse mentira ou que eu estivesse a dizer a verdade. E tu não. Isto começa não só com a própria limitação de pensamento, e todos nós somos limitados, até com a própria limitação da tecnologia. Porque no momento em que faço um enquadramento, eu filmo-te a ti e faço-te um grande plano, não significa que todos os outros estejam ausentes desta sala. Nós estamos cá todos na mesma. Portanto, esta história da imparcialidade e da objetividade é uma coisa que na verdade não existe. O que existe, isso sim, e é por isso que eu gosto tanto de fazer documentários e que passei a gostar tão pouco de fazer jornalismo, tanto que o deixei mesmo de fazer,
é porque se o jornalismo tem essa pretensa objetividade e imparcialidade entre os deles, que é uma das maiores mentiras do mundo moderno, quase tão grande como o vivemos acima das nossas possibilidades, é que o documentário nos dá essa possibilidade assumida de fazermos uma escolha. E não havendo essa pretensa objetividade dentro daquilo que seria uma definição de um documentário mais cinematográfico, é precisamente dar-nos esse lado de escolha. E é um lado que eu não tenho problema nenhum em discutir e em assumir. Ainda um filme que estou a rodar ainda neste momento, que se passa na ilha dos Angas, lá para baixo, para o Algarve, uma das Ilhas Madeiras da Formosa. Antes de ir para lá, até porque também não tinha dinheiro, e se pagasse as entrevistas todas com os baixos orçamentos que tenho, eu não tinha feito filme nenhum. Agora entendo a questão do levantes. Mas a primeira conversa que eu tive com eles, até porque eu precisava de uma casa para ficar na ilha, e sou eu e o Ricardo Leite que trabalham muitas vezes comigo, era: eu, a única coisa que sei que vou fazer é que estou do vosso lado. Porque mostrar o lado do poder é uma coisa que já é mostrada todos os dias e que não me interessa rigorosamente nada. Eu não preciso, para fazer um trabalho sobre uma crise, e aqui, como tu falaste na história do Projeto Troika, o Projeto Troika foi um trabalho que nós fizemos, portanto, nós éramos 9, eram 8 fotógrafos e eu, acabou por dar um livro com esses 9 olhares diferentes em fotografia, portanto, 9 olhares diferentes sobre a crise, em que cada um tinha total liberdade de fazer aquilo que quisesse, de quem tratasse. Mais os problemas da velhice, ou da imigração, ou da ausência. Eu é que fiz esse filme chamado Acima das Nossas Possibilidades, que podem imaginar, é irónico o título. Como? É bastante irónico, porque era a frase que mais me irritava, porque acho que é a mesma frase mais fraudulenta da nossa história recente. E nesse projeto, a nossa ideia era criar, passa um bocado a presunção, um documento que servisse mais de memória futura. E isto para combater um bocadinho a efemeridade dos jornais e dos telejornais, não é? Em que pudéssemos chegar a uma altura em que olhássemos para uma coisa que também a nós nos estava a afetar. E para fazermos um tipo de trabalho deste, não precisávamos de ir ouvir ninguém, nem fotografar ninguém nas instituições financeiras, a não ser que o trabalho fosse exatamente esse, para o desconstruir. E essa possibilidade também existe. Se por acaso, agora estou a lembrar de uma coisa, se houver aqui alguém que já o tenha visto, ótimo, mas se ninguém viu, há um filme esplendoroso do Eduardo Coutinho, chamado Teodorico, o Imperador do Sertão. Alguém já viu esse filme? Já viste? Que é um filme passado ainda na altura da ditadura brasileira, em que o Eduardo Coutinho ia fazer um documentário precisamente no sertão, numa daquelas fazendas gigantescas, que era a propriedade deste Teodorico. E o Teodorico, como bom coronel à antiga que era, tentou desde o primeiro momento controlar e dirigir o olhar e dirigir o filme. Ele começou a fazer as perguntas e procurava as respostas. E o maior ato de inteligência do Eduardo Coutinho, e é por isso que o filme funciona tão bem, é que ele precisamente passou-lhe a direção do filme. E ele fez o filme que achou que queria fazer. E o resultado do filme é precisamente o inverso de tudo aquilo que nós vemos. Portanto, há muitas maneiras de tratar essa realidade. E uma das... Teodorico, o Imperador do Sertão. E às vezes, esse próprio uso da linguagem, e que no caso da academia às vezes me parece tão fechado e tão dogmático, quando muitas vezes me parece muito mais interessante quando damos vários caminhos e não indicamos única e exclusivamente um caminho. Obrigada aos quatro. Antes de passar ali a palavra à Beatriz, que vai fazer a próxima pergunta, queria só fazer aqui um comentário
não tanto para defender ou para contrariar a discordância do Ricardo, mas um bocadinho também para situar de onde é que estamos a falar, até porque eu não identifiquei tanto uma discordância naquilo que tu disseste, talvez um ênfase em questões diferentes, mas queria situar aqui também um bocadinho aquilo que tem, as discussões que têm havido aqui também no SES sobre estas questões. Porque nós fazemos, quer dizer, nós não, é aquela distinção que tu referiste, a esta questão não é nova, nós não estamos a inventar nada, a distinção de que a ciência não tem de ser neutra, a teoria crítica há muitos anos que a começou a fazer e assume-se a distinção entre a objetividade, e portanto quando falo de ciência objetiva é numa distinção entre objetividade e neutralidade, que há uma possibilidade de uma tentativa de objetividade sabendo que não tem, que não deve ser neutra. Mas aquilo que nós também discutimos muito neste momento são as próprias metodologias da produção de conhecimento. Nós falamos de ecologia de saberes, e a ecologia de saberes é conhecer a partir da combinação entre o saber científico, o saber que nasce nas lutas sociais, o saber que é produzido através da intervenção artística, uma combinação destes saberes. E nesse sentido, obviamente que a ciência é importante como um elemento de participação nessa construção de saberes. A grande questão, para mim, do meu ponto de vista aqui, como investigadora, é como é que nós desconstruímos a hierarquia. Porque a ciência participa muitas vezes com outros saberes, com os saberes do ativismo, mas numa lógica de hierarquia. E aquilo que me parece nas metodologias convencionais é que há muita dificuldade, através das metodologias convencionais, de minimizarem ou tipo de inverterem, subverterem, acabarem com essa hierarquia. Porque aquilo que nós fazemos é traduzir os discursos. E ao traduzirmos, de alguma maneira, estamos a silenciar aquilo que são as vozes das pessoas e estamos a apropriar-nos. O Boaventura tem levantado essa questão e a partir das epistemologias do Sul, eu não sei se este tema, o nome de epistemologias do Sul é muito familiar, é familiar a toda a gente, mas assenta muito nesta ideia da ecologia de saberes, na ideia da descolonização do pensamento científico, na ideia do ativismo ligado à produção científica, da arte. E aquilo que o Boaventura tem usado é o termo de metodologias extrativistas. Extrativistas, como nós falamos do extrativismo da floresta amazónica, como nós falamos do extrativismo dos recursos naturais, e que muito do que as ciências fazem é aquilo que a Alice falou e que me parece um testemunho absolutamente fundamental, porque falaste na primeira pessoa e da tua experiência, e era um bocadinho isso que eu estava a tentar levar, mas não tenho, se calhar, o sentido, lá está, a forma como tu falas no sentir, porque o cientista, porque foste entrevistada, e essa ideia de seres transformada em objeto e não como sujeito, porque de alguma maneira estão a expropriar aquilo que tu falaste, que é a matéria-prima, o teu trabalho emocional sobre as tuas vivências. E eu não estou a dizer aqui, e não é tanto esta a ideia de que temos que acabar com estas metodologias, de facto nós podemos, se calhar, ir fazendo vários caminhos, e por isso é que eu não discordo de ti, Ricardo, e daquilo que estavas a dizer, é os vários caminhos, mas estando consciente, fazendo uma autorreflexividade permanente acerca do que são esses vários caminhos, poder trabalhar nessa autorreflexividade, fazer como, por exemplo, uma das minhas grandes, não vou dizer luta, porque acho que isso era excessivo, devia estar mais envolvida, talvez chamar que é uma das minhas grandes lutas, mas uma dos temas em que eu gosto de insistir é, por exemplo, acabar com os capítulos metodológicos das teses de doutoramento, que são copy-paste uns dos outros. Existe uma oficina aqui no SES, uma oficina são working papers, existe uma oficina do José Manuel Mendes, que é um dos grandes nossos peritos nas metodologias, e ele escreveu uma oficina que tem mais de 10 anos sobre as metodologias de investigação, e é um paper muito bem escrito e excelente para nós aprendermos. Mas depois o que acontece é que há toda uma geração de teses de doutoramento que reproduzem o capítulo do José Manuel Mendes, independentemente daquilo que fizeram, e o conselho que nos dão é ler o capítulo do José Manuel Mendes no fim de acabar de tese. E eu acho que não deve ser isso uma metodologia, e acho que isso tem que ser reconhecido. Nós não devemos ser desvalorizados quando apresentamos uma tese que é autorreflexiva nas metodologias que usamos, que mostra os nossos dilemas éticos, os nossos dilemas políticos, que mostra os nossos limites. A questão é que nós temos que, de alguma maneira, parece-me a mim, essa é a minha perspectiva,
estamos a experimentar um outro tipo de metodologias. E era isso que de alguma maneira, eu não vou agora estar aqui a desenvolvê-las porque não é tanto o nosso, mas há outros tipos de metodologias que vão ser desenvolvidas. A questão é, quando nós começamos a desenvolver outro tipo de metodologias, levantam-nos as outras questões. Quando são metodologias que procuram não ser extrativistas, mas procuram ser de co-criação, de co-produção, por exemplo, desde logo, nós se calhar até nem precisávamos dos 8 mil caracteres, porque nós ainda não definimos o que é que vamos fazer antes do projeto estar. É o mesmo raciocínio que tu estavas a apresentar, mas que até pode ter várias leituras, que é, se eu quero fazer, se eu sei que vou trabalhar com um grupo de pessoas, se eu sei que eu vou trabalhar com um problema que existe e eu quero construir coletivamente, não é suposto, em nome individual, eu ter definido completamente como é que o teu projeto é feito. Assim, muitas vezes o que acontece nessas nossas metodologias é que, de facto, são metodologias altamente construtivas, no sentido de construção de conhecimento que nos transforma, que não transforma tudo de uma vez, mas que nos transforma a nós próprios, e o conhecimento fica-nos inscrito muitas vezes no corpo, não existe outra inscrição de conhecimento. Existe, por exemplo, alguma coisa que foi transformada numa luta social, mas eu não posso, por exemplo, fazer uma oficina, que nós chamamos de oficinas das universidades populares, para discutir temas políticos junto com movimentos sociais e chegar ao fim e fazer um relatório e produzir um artigo, porque aquilo não é meu, aquilo é daquele coletivo. O que significa que, academicamente, eu tenho que fazer uma ginástica enorme para conseguir justificar como é que nós chegamos até ali e justificar noutros temas. E isto são problemas práticos, como aquele que a Alice também aqui colocou, paga-se, não se paga. Eu tenho a certeza absoluta que não se pagava há 15 anos. Eu hoje tenho muito menos certezas acerca disso, porque estes questionamentos vão surgindo a cada momento. Peço desculpa de ter feito esta intervenção tão longa. Beatriz, desculpa, é teu. Querem dizer alguma coisa? Não, eu não discordo, eu acho que depende dos contextos de investigação. Ou seja, eu acho que as metodologias se adaptam ao contexto e não ao contrário. Não é? E por falar na antropologia visual, que é um contexto que eu conheço razoavelmente bem, havia um antropólogo com alguma graça e dizia, porque a antropologia visual também ficou na moda nos últimos tempos, que quando os estudantes, apareciam estudantes de doutoramento, não sabiam o que é que queriam fazer, mas queriam usar a antropologia visual. Ou seja, meter um carro à frente dos bois, ou seja, eles queriam utilizar aquela antropologia sem saber em que contexto é que iam trabalhar. Não é? E, portanto, eu não discordo disso. O que eu acho é que depende necessariamente dos contextos. Não é? Eu já tive em projetos com metodologias colaborativas e participativas e tive noutro em que fazia sentido era aplicar um inquérito. Pronto. Não é? E, portanto, a minha questão é essa, não há bons métodos, não é? O Letra não é uma receita, eles vão se adaptar, e obviamente que todos os métodos, aí está, não são neutros. Claro. Não é? Há questões de natureza que não é meramente epistemológica, tem política, ideológica e tudo mais por trás dos métodos. Isso não se discute, nós temos que assim, é. Mas pronto, só para... Sim, fazer, não, só mas para... eu entendo. Estou louca para dizer imensa coisa, mas agora vou vir a próxima pergunta. Lança uma pergunta, mas depois, quando vocês responderem, se calhar podem responder à tua pergunta e se quiserem depois acrescentar coisas. Sim, se era aqui, como estamos a fazer um debate, então, toda a gente poder responder de momento. Não quero acrescentar nada mais. Eu, com a minha pergunta, queria concretizar um bocado a conversa, e porque também temos um alvo de doutorandas e doutorandos, então. Quero fazer uma pergunta que chegue mesmo, não temos uma única receita, mas há algumas ferramentas que podem ser úteis durante a investigação. E queria, a partir de uma frase do Alix desta manhã, que já foi citada pela Sara, que é, para sair do cânone é preciso conhecê-lo. E para mim isso é a sério muito importante, porque tem que ver com o poder também. Tens que conhecer o poder para enfrentar-te com o poder. E para mim a metodologia também é o mesmo. A metodologia é fundamental, é importante, pode ser aborrecida, mas quando conheces como funciona, podes também mudá-la. E uma coisa que queria sublinhar, porque para mim foi muito importante durante o meu trabalho de campo como acadêmica, como feminista, como ativista transfeminista e como ativista lésbica, é o facto que, se calhar, quando trabalhamos como acadêmicas, pensamos na metodologia só no começo. E a metodologia é fundamental quando desenhas a investigação, também quando entras no campo, quando começas a falar com as pessoas,
porque, como dizia o Ricardo, é a metodologia que tem que adaptar-se ao contexto e não ao revés. E a metodologia é fundamental também na forma de analisar os dados e na forma de restituir os dados. E porque qual é a voz que aparece quando escrevemos, quando apresentamos nos congressos? É só a nossa voz? Sim, claro, fui eu a fazer a investigação, mas aparecem também as outras vozes? Porque depende também qual é a prioridade. A prioridade é a minha carreira acadêmica ou são as lutas sociais? Cada uma pode escolher. E depois, no percurso acadêmico e político, isso é evidente. Mas é uma pergunta fundamental. Começar com esta pergunta, para mim, é a forma melhor para se posicionar também numa investigação. E acho que conhecer a metodologia é fundamental, porque ter uma metodologia rigorosa e forte é a única forma para seguir com as lutas. Porque senão o cânone começa a criticar-te, desde o começo, desde o implantação metodológica e teórica. Então, esta é, para mim, a primeira pergunta. Ou, como dizia antes a Sara, deixar falar as pessoas que são o sujeito da investigação é muito, não é só mais importante, mas também transmite mais do que ser nós a falar das nossas teorias. E é por isso também que, quando eu apresento, sempre utilizo muitas citações das pessoas que entrevistei. Porque essas palavras são fundamentais. Isso é o que transmite, não é a minha conceitualização de um novo término que vai mudar a sociologia em Europa. E então, só como introdução. Porque para mim isso também é uma forma para sair das diferentes hegemonias, como dizia a Francesca hoje, que não existem só na sociedade, mas também dentro da investigação. E para quem não estava hoje, vou repetir uma pergunta que uma mulher migrante fez a Francesca, uma mulher migrante num centro de detenção em Portugal, fez a Francesca e perguntou-lhe: vocês vêm aqui, mas o que é que fazem para nós? E esta, para mim, é a pergunta fundamental. Então, agora, a pergunta que faço para vocês. Outra frase, que quero ouvir histórias positivas agora. Então, quero ouvir ferramentas positivas e de sucesso nos vossos trabalhos, como ativistas, como artistas e como acadêmicos, acadêmicas. E o que queria perguntar é: como conseguiram sair das constrições institucionais e científicas dos vossos trabalhos acadêmicos? E, sendo ativista, a participar em projetos de investigação, como conseguiram ser ouvidas nas sugestões metodológicas ou sobre o projeto? E sobre isso, sim, eu gostava muito de ouvir coisas concretas para ajudar as nossas doutorandas e aos nossos doutorandos que estão aqui hoje. Posso começar eu, então? Voltando às metodologias e à questão da importância das metodologias, e de facto concordo contigo, as metodologias são centrais e são também uma forma de nos defendermos, não é? Defendermos a pesquisa que fazemos, independentemente do tipo de metodologia que utilizamos, é preciso que ela seja consistente. Não é? E algo que nós falamos pouco quando estamos a desenvolver trabalho de campo, é algo que eu acho que é fundamental, se calhar todos passamos por isso, que é a improvisação, que acho que é um termo essencial de quem faz pesquisa no terreno. Não é? Porque, uma coisa é a receita que nós levamos de casa, não é? Deve-se fazer assim, assim, assado, uma entrevista deve ter X minutos, a câmara fotográfica usa-se de tal forma, podemos utilizar depois a fotografia de tal forma. Depois, aquilo que acontece na verdade é a improvisação. E não quer dizer que a improvisação seja feita assim, de forma perfeitamente ad hoc, caótica, sem regras. Mas saber improvisar é fundamental, não é? A forma como nos adaptamos ao terreno. E eu posso pegar um exemplo do meu doutoramento, em que, na verdade, fartei-me de improvisar e fartei-me de testar metodologias, que é algo também que eu acho que só conseguimos fazer quando estamos a fazer o doutoramento. Não é? Temos um período relativamente alargado
para fazer pesquisa, em que estamos numa fase em que não há pressão para ter outputs rapidamente, não é? Que na verdade é a nossa vida atualmente, e portanto podemos dar aso à experimentação. Eu experimentei com fotografia, eu experimentei com desenho, eu experimentei com vídeo, apercebi-me que o vídeo era algo que não funcionava no terreno e portanto provavelmente não era uma mais-valia no terreno e portanto poderia desistir do vídeo. Experimentei o hipermídia, que na verdade é uma ferramenta digital que permite fazer conexões entre diferentes dados de natureza áudio, vídeo, fotografia e tudo mais. Não é? E os resultados também foram extremamente positivos desse ponto de vista. Portanto, fugi completamente daquilo que era, se calhar, nas pesquisas mais convencionais. Fiz imensa experimentação e consegui retirar dados muito positivos de cada um deles. E consegui, em alguns casos, de facto, trabalhar também, e o meu doutoramento foi sobre grafite, e em alguns casos consegui trabalhar também com aqueles que eram jovens que faziam grafite, porque eles interessavam-se pela fotografia, a fotografia era algo, eles tiravam fotografias, enviavam fotografias, e portanto havia aqui uma troca de conhecimento que apareceu de forma espontânea, sem haver um pensamento prévio sobre como recolher informação, como analisar a informação. E isto só o consegui fazer durante o doutoramento, não é? Porque todos os projetos de pesquisa que se seguiram ao doutoramento foram muito mais fechados em termos temporais, em termos da exigência também dos outputs e dos recursos, não é? Até porque alguns eram financiados e, portanto, havia ali outro tipo de pressão, não é? E aí está, tem que obedecer mais ao canon e não tanto à experimentação. E é isso, e, portanto, na verdade, aquilo que eu pude desenvolver no âmbito do doutoramento também foi extremamente positivo para a minha formação e deu uma oportunidade, de facto, de perceber que há outras metodologias, outras formas de estar no terreno e que podemos utilizar ferramentas, algumas perfeitamente desconhecidas. Eu, quando utilizei o desenho, era algo que ainda não era falado na altura. Agora já é algo que começa a ser discutido, e a Susana, que está aqui, sabe também isso bem. É muito difícil, hoje em dia, falar com um cientista social sobre desenho, qual é a importância do desenho num trabalho de terreno, né? Mas hoje em dia já há quem o faça. E pronto, isso é algo que é fundamental, acho que ter tempo para experimentar, para estar no terreno com calma e desenvolvendo outro tipo de metodologia. Aproveitando também, porque fazer uma investigação durante o doutoramento pode ser um gosto, um prazer. Depois não vão ter tanto tempo para gostar da investigação. Sim, aproveitem. Eu acho que nós, nas metodologias de fora, antes de ir ainda, não é? Para as partes boas, digamos assim, é fundamental essa ideia da hierarquia, não é? Isto porque o conhecimento científico, ele é muito elitista, não é? E quando nós nos organizamos para ir investigar algo sobre a história económica de não sei o quê, nós normalmente vamos falar e entrevistar as elites, não é? O ex-ministro dessa época, não é? O ex-deputado daquela altura, os indivíduos que implementaram várias iniciativas, os investigadores que trabalharam na área, e assim tudo. E nunca nos recordamos de entrevistar os que efetivamente foram, entre aspas, os alvos daquelas iniciativas e os que mais sofreram na pele. E isto porquê? Porque
as nossas metodologias científicas transformam as elites em sujeitos de conhecimento. Nós assumimos que estas elites, estes indivíduos, estas pessoas têm conhecimento que nos é útil para nós refletirmos. E ao mesmo tempo nós objetificamos os que não fazem parte dessa elite. Esses não são os nossos sujeitos de conhecimento que nos ajudem a refletir. Estes são os nossos objetos de estudo que nos ajudam a analisar. E isto entre a reflexão e a análise é entre o sujeito de conhecimento e o objeto de estudo. Portanto, uma das maneiras de nós descolonizarmos o conhecimento é exatamente nós irmos espontaneamente na improvisação ensaiando isto. Eu, a minha tese era compreender como é que as masculinidades violentas interferiam ou não na instabilidade política. O que é assim um maior bocado? Ah, masculinidade violenta, instabilidade política. Eu, antes de ir, fiz uma listagem de todas as pessoas com quem é que eu iria falar. Toda a gente que fez parte dos assassinatos políticos na Guiné-Bissau, dos golpes de Estado, das violências, não sei o quê, da guerra e por aí fora, mas eram sempre os mesmos indivíduos, né? Os que tinham estado nas tomadas de decisão. Portanto, ou eram as elites militares, ou eram as elites políticas, e as elites económicas são simultaneamente estas elites militares e estas elites políticas. Muito bem, iniciei as minhas entrevistas, muito bem, com alguns indivíduos que na altura foram indivíduos importantíssimos, e havia um certo discurso que era este: diga-se de passagem que a situação atual adjacente à conjuntura político-ambiental, quer dizer, os nossos políticos, académicos, intelectuais, tinham esse discurso cientificamente orientado para a análise de todas as instabilidades. Trata-se de um país que, desde a sua independência até hoje, nenhum executivo concluiu 4 anos de mandato, não é? Portanto, há uma diversidade de atores, não é? Há muitos indivíduos, mas era... Iniciei a achar que era sempre o mesmo discurso, era sempre o mesmo discurso, e que aquilo não era bem aquilo. Então, resolvi fazer entrevistas aos taxistas chineses. Fiz muitas entrevistas enfiadas em táxi em que eu pagava o táxi e dizia: não entra mais ninguém. Está bem, senhora, vamos então. Muito bem. Íamos.
Oh, está lá, o que acha de não sei o quê? Ah, não acha? Esse não tem hipótese nenhuma. Ah, acha que sim? Sim, porque este é irmão do outro que foi assassinado, é da etnia tal, e este há um ano atrás fez não sei o quê. Eu, ai, é, meu senhor, toma uma nota. E não sei o quê. Ah, é? E, então andei enfiada nos táxis, nem meus euros, não é? Mas foi onde eu ouvi uma das histórias mais interessantes e que orientou esta minha investigação, que é de um homem que me disse que se eu fazia ideia que Nino Vieira, quando fez o golpe de Estado em 1980, ele alterou o número de bilhete de identidade dele. Alterou o quê? Sim, eu ouvi falar que ele mal assumiu aquilo, alterou o número do bilhete de identidade dele e passou a usar o número do bilhete de identidade de Luís Cabral, irmão do Amílcar Cabral. Mas aonde é que eu posso ter essa informação? Não sei, é uma história que eu ouvi há uns anos, não sei. Ah! Então, retomo com os institucionais, né? Então, senhor não sei o que, sabe da história da alteração de identidade? Não, não houve. Impossível se alterar o bilhete de identidade, isso é uma coisa ilegal. Ninguém faz isso. Então andei de um lado e do outro, até que um advogado, que eu nem imaginava isso, ele desata-me a falar na entrevista e eu lhe falo disto. E ele diz-me assim, como é que sabe? E eu não ia lhe dizer, foi um taxista. Isso é verdade. Então, não sei o quê. Se não, é que já há alguns indivíduos, ou seja, às vezes é necessário nós mentirmos, hã? Da investigação. Foi, alguns indivíduos tinham dado este elemento, mas e ele disse, eu fui o advogado. Viu, hã? Eu fui o advogado contactado por Luís Cabral após 1994, em que, como Nino Vieira fez um golpe de Estado ao Luís Cabral. Luís Cabral foi para o exílio. Em 1994, Anso Mani Mané dá um golpe de Estado ao Nino Vieira e Nino vai para o exílio. Luís Cabral regressa ao seu país, onde já não ia há muito tempo, e faz um ato que é renovar o bilhete de identidade dele. E descobre que o número, afinal, foi usado, ou está a ser usado, não sei o quê, pelo Nino Vieira. Então, contacte este advogado, mais não sei quem, para resolver isto. Não é? E foi no meio de um táxi, não é, que ele não me contou a história de uma maneira óbvia, né? Me disse, pois, é que eles até alteram os números de bilhete. Eu disse, eles, sim, eu ouvi falar, mas não faço a menor ideia, não sei, ouvi só que foi a pessoa tal que fez não sei o que, eu a sério. O que é que quer dizer? Estas elites todas, esses 8 mil indivíduos com quem eu estava e que diziam, diga-se de passagem, que efetivamente a situação é decente, a estrutura política, e não recebi nenhum elemento, não é? Ou seja, às vezes é necessário isto aqui, não é? Que é que as nossas metodologias se adaptem, não é? E não haver receio nenhum de assumirmos que aquela dia não vale nada para o ambiente tal, para eu obter a informação tal que tal.
mas maiorias das entrevistas, a informação mais importante para a minha investigação era exatamente a informação silenciada. Eu não quero graves isto. Ok, então nós desligamos e quando se desligam os microfones é quando se obtém, às vezes, a informação que nós desejamos. Portanto, essa história do investigador que aparece com um gravador imbuído da sua metodologia, mete o micro... Eu sou um exemplo ótimo disto. Enfim, o microfone à frente e acabou-se. Não vou dar nem um quarto da informação que eu ia dar se não tivesse o raio do microfone aqui. Né? É usarmos uma metodologia igualmente, digamos, interseccional, uma ciência interseccional, não é? Em que haja uma maior interdisciplinaridade, não é? Portanto, o fato de eu ser da história, não é? Auxiliou-me na investigação, nos arquivos, na análise das obras e por aí fora, mas o fato de eu ter feito um mestrado na área dos estudos de desenvolvimento como outros elementos. E o facto de ter feito um doutoramento em estudos africanos com imensa antropologia, sociologia, debate uns... E é esta interdisciplinaridade é que eu acho, não é que é, digamos, absolutamente fundamental para conseguirmos uma investigação que seja o mais eficiente e ao mesmo tempo, digamos, uma investigação ligação que não seja unicamente para consumo interno. Ou seja, algo que esses anos de financiamento, de aulas, de análise, de entrevistas e por aí fora, é um desperdício algo se for algo unicamente organizado, metodologicamente, cientificamente, com os capítulos, não é? Um, dois, três, quatro, e que isto seja algo unicamente para consumo interno. Portanto, eu acho que é este, assim, o desafio, né? E gosto muito da Bea, por isso já irei às perguntas que ela colocou, mas antes vou... assim, tipo, esbardalhar-me toda a vossa frente. E vou começar por... Vou começar por dizer exatamente que quando sou convidada para coisas em contextos académicos, aliás, quando sou convidada para coisas que não são em contextos académicos, sinto... acabo por ser demasiado academicista. Acabo por usar a linguagem que aprendi na academia e em contextos académicos. Acabo por tornar-me pouco acessível para o meu público. Quando não é em contextos académicos, uma sala cheia de doutorados e doutorandos, em que eu sou uma mera licenciada, sinto uma pressão enorme, porque é suposto falar de forma académica, embora nem sequer tenha sido convidada enquanto académica, e ainda por cima, por causa disso, tenho de falar melhor do que vocês. Mas é frustrante, até porque a academia mata e sufoca muita coisa, e muitas vezes há matérias académicas que tratam matérias que são fundamentalmente emocionais, e espremem essas emoções
até coisas que são simplesmente figurativas delas e aquilo que se pode escrever sobre elas, porque também, se eu der uma entrevista em que estou a chorar e a balbuciar, depois, quando ela for transcrita, pode aparecer lá, parênteses reto, balbuciando, parênteses reto. Mas vocês não vão ouvir, não vão ver a minha linguagem corporal, etc. E eu vou-me perder bué de vezes. E isso irrita muito em muitos textos académicos que leio. Odeio Descartes, odeio os franceses. Não, peço desculpa, eu vivi em França e frustrava-me muito a forma como as pessoas em Paris, não é França, é Paris, é diferente. Acreditem, se perguntarem aos outros franceses, eles vão concordar. Eu morei em Paris e em Paris tive muitas saudades do sul, da Europa. Eu sou europeia, mas o sul da Europa e o norte da Europa. Há uma diferença muito grande, aquela diferença cartesiana do corpo e da mente, a separação do corpo e da mente. E havia ali imensa gente que parecia só que era uma mente, um intelecto que flutuava e tinha de habitar um qualquer carro de carne, mas era um intelecto. E as pessoas não se mexiam, as pessoas estavam muito presas, as pessoas não sentiam. Era preciso marcar quase uma entrevista formal para discutir. Olha, eu acho que gosto de ti. E foi uma coisa que me frustra muito, quando nós temos contextos, sejam eles a academia, sejam eles os nossos contextos diários do dia-a-dia, sejam eles geográficos, que constrangem tudo o que é o emocional e que nos obrigam a seguir códigos de educação. E por isso é que eu estou a dizer esbardalhar e essas cenas, eu estou neste momento a obrigar a usar a linguagem menos académica possível para me expressar. Vou passar por um monte de coisas. O tema desta conferência é Jovens Cientistas Sociais. Jovens Cientistas Sociais foi editores de manhã, que normalmente aborda pessoas que entregaram a tese nos últimos 5 anos. Eu ainda qualquer coisa assim, mas havia exceções. Teoricamente, este evento surgiu para fazer um diálogo entre o SES e jovens na academia. Sim. E o critério inicial de jovens, já começámos a desconstruir. Começámos a desconstruir, hoje o Moás começou por aí, mas a ideia era precisamente esta. Este é o primeiro ano em que nós começámos a querer discutirmos primeiro o tema, depois as pessoas, e quando discutimos o tema percebemos que era impossível discutir este tema como queríamos com académicos unicamente. Tínhamos que trazer a ecologia de saberes para o próprio espaço. Mas isto para dizer que, de alguma forma, eu sou uma jovem cientista social, no sentido em que eu sou jovem, eu produzo conhecimento sobre matérias sociais. Pelo que, não usando as vossas metodologias e usando outras, as vossas, estou a fazer aqui uma divisão de parede, estou distanciado. Ninguém se ri nesta sala. Vocês estão todos habituados a não poderem falar enquanto as pessoas estão a falar. As pessoas sentem-se forçadas. E pronto, isto para dizer que sou uma jovem cientista social e abranger conceitos, etc. Há uma coisa que me incomoda muito quando se fala de ecologia de saberes. Eu adoro a noção de ecologia de saberes, até porque é assim que eu vivo a minha vida. Eu, na mesma frase, vou-vos citar uma anedota dos Malucos do Riso de há muitos anos atrás e Foucault. Mas muitas vezes falamos de ecologia do saber, dos saberes, muitas vezes que ouço falar do conceito de ecologia de saberes, ou de interdisciplinaridade, ou de multidisciplinaridade, é dizer, o que é que estas coisas podem trazer à academia? O que é que o cinema pode trazer à academia? O que é que a arte visual pode trazer à academia? O que é que o ativismo pode trazer à academia? Eu acho que a academia em si só, e eu sou uma snob intelectual, eu adoro refletir sobre coisas que não vão levar a lado nenhum, mas a academia não serve em si para nada. E por isso é que eu adoro ser. Eu adoro a academia que é feita engajada com um propósito além da simples produção de conhecimento. Produção de conhecimento para quê? Porque é que tu fazes filme? Porque é que eu faço ativismo? Porque é que vocês fazem papers? Perdi-me outra vez. Mas sim, pelo que eu acho que a academia é muito importante, mas eu acho que a ecologia dos saberes devia se abrir, e muitas vezes é aberta, mas não ser sempre. Falamos da ecologia dos saberes na academia e é sempre o foco à academia, o foco, o que é que as coisas podem trazer à academia. E não é só, mas muitas vezes é este o discurso que é disseminado. Eu tenho pontos de exclamação no meu caderno. O Alix também mencionou hoje, durante a apresentação, uma coisa que eu tirei nota, que era, isto falando, liga-se tudo, da questão da neutralidade e de fazer ciência neutra e de eu ser uma entidade, já discutimos aqui muito e toda a gente sabe que isso não existe,
a naturalidade é uma utopia, mas devemos apontar para ela. Acho que não foram estas suas palavras exatas, mas foi assim que eu tirei nota, porque entretanto estava a ouvir ainda o que estavas a dizer e a tirar notas. Não sei se devemos tentar apontar para a objetividade. Era objetividade, naturalidade, desculpa. Objetividade também não. Mas era naturalidade a palavra que eu tenho aqui. Não sei se devemos apontar para aí. Eu acho que faz muito sentido dizer, eu estou aqui, eu vejo assim, e eu posso dizer como é que vejo. Ou seja, olha, eu vejo assim, e foi isto que eu vi. E depois se alguém quiser fazer um estudo comparativo entre os dois lados, e dizer, pois, viu isto, mas é porque vê desta maneira, se calhar, pode fazer. Mas, acho que tentar neutralidade é um... Não acho que deva ser um algo. Acho que devemos ter noção de quais são as nossas subjetividades, com o que é que nos engajamos. Uma coisa que a Bea dizia há bocado, quando eu estou a fazer um trabalho académico sobre uma certa comunidade oprimida, qual é que é o meu propósito? É o financiamento do meu próximo trabalho, por isso este tem que estar bom? Ou é aquilo que este trabalho pode trazer a essa comunidade sobre a qual eu estou a trabalhar? Acho que a nossa, a subjetividade que escolhemos é muito mais importante a apontar para. E ciência, eu tenho uma raiva pela ciência. Eu sou uma mulher. A ciência fez horrores às mulheres durante anos e chamou-lhes natureza e chamou-lhes medicina. Eu sou uma pessoa trans. A ciência fez horrores às pessoas trans durante séculos, chamou-lhe natureza e chamou-lhe medicina. A ciência foi horrível para muita gente e a ciência justificou-se chamando-se a si mesma ciência. Hoje em dia há pessoas que fazem ciência fixe e fazemos ciências com propósitos positivos e de transformação social, mas eu às vezes sou pessimista e tenho a dúvida de... E isto eu trago a minha lógica do ativismo. Vivemos numa sociedade com estruturas de opressão. E há duas formas como podemos abordar o ativismo que fazemos. Isto é, se quisermos, se acharmos que essas estruturas de opressão não são fixas e se calhar deviam ser desmanteladas. Que é uma lógica de ativismo assimilacionista, no sentido em que esta estrutura de opressão empurra pessoas para as margens e a nossa lógica ativista é temos de pôr estas pessoas outra vez lá dentro. Ou seja, temos de mudar um bocadinho a sociedade, reformá-la, para que estas pessoas que nunca haviam caibam. Ou outra, da qual eu sou mais aderente, à qual podemos chamar radical. Sério, pessoal? Radical. Radical. Radical e extremista não são duas palavras que eu uso de forma interchangeable. Para usar um termo estrangeiro, diria itálico no paper. Porque extremista é uma coisa que vai ao extremo e radical é uma coisa que vai à raiz. São coisas diferentes. Eu uso o termo radical para ir à raiz. Portanto, não sei se faz sentido tentar pegar numa sociedade horrível e tentar meter pessoas fixas lá dentro. Nós não queremos isso. Tipo, saiam daí. Faz mais sentido pensar, esta sociedade está mal, vamos à raiz. Agora é aquela lógica, conseguimos ir à raiz sem destruir a sociedade? Será que dá para mudar estruturalmente? Temos de mudar as estruturas. E penso a mesma coisa na academia e na ciência. A ciência sempre foi tão opressora. A ciência sempre se pôs enquanto conhecimento acima dos outros. A ciência coloca-se enquanto verdade, muitas vezes. Historicamente sempre se colocou. Ela é reformável. Dá para reformar a ciência? Dá para assimilar coisas fixas para a estrutura de produção científica? Ou vamos queimar as universidades? Não façam isso. Ou temos só de pensar de outras maneiras? Eu gosto muito de pensar desta também, mas não, se me obrigasse, se me apontassem uma arma à cabeça, eu ia fazer filmes com o Pedro. E nunca mais escrevia nada na vida. Se fosse, o Pedro já me filmou hoje, agora. Eu não sabia que ele vinha hoje. Mas fiquei muito contente que o Pedro já me filmou uma vez. Quando quiseres fazer um filme comigo, podes. Mas então é isso. Será que estruturas que se fundaram, vamos pegar nos chavões que conhecemos, em racismo, em transfobia, em misoginia, em classismo, são reformáveis? Conseguimos fazer ciência que... Não será... Eu estudei cinema, por exemplo. E o voyeurismo é uma característica fundamental do cinema, que está lá, quer tu queiras, quer não. Depois há várias práticas de filmar. Eu posso... Ah, não, fotografar. Estou a pensar em fotografar. Uma vez fiz um trabalho académico sobre isto. Sobre fotografia,
de mulheres trans em duas fotógrafas diferentes. Uma era a Diane Arbus. A Diane Arbus tem uma câmara que, por si só, indo à Susan Sontag, é violenta. Eu também sei fazer citações. É violenta, é uma arma, dispara. Eu absorvo a imagem de uma pessoa e posso fazer o que eu quiser com ela. A pessoa já não tem nada a ver com a sua imagem, eu roubei-lhe e eu posso ressignificá-la, dependendo em que parede apoio, inclusive. E ela é inerentemente isso. A fotografia é inerentemente violenta, é inerentemente possuidora, é inerentemente um ato de roubo. A Diane Arbus fotografava dessa maneira. Ou seja, ela tinha a máquina que já fazia isso e ela própria queria ir ver freaks, porque ela ficou famosa por fotografar freaks. Nomeadamente, mulheres trans, drag queens, pessoas com anismo, entre outras características corporais consideradas na nossa sociedade enquanto deformações àquilo que seria a norma da aparência normal do ser humano. Muitas vezes a preto e branco, que logo aí tira, quando uma foto é preto e branco, e muitas vezes tira-lhe a tridimensionalidade. Faz aquilo que os impressionistas fizeram e volta, é um objeto. Temos a consciência que é um objeto porque é menos claro ver aquilo que seria a ilusão de profundidade. E outros processos que já vêm da máquina e que ela intensifica, desumanizam aquela pessoa e reduzem-na àquele elemento que ela quer mostrar. São nojentos, são feios, são estranhos, são diferentes e podiam ser outras coisas, mas ela não os deixa ser mais. E depois há Nan Goldin, que foi o meu estudo comparativo, que era uma mulher cis, efetivamente, que fotografava de forma muito autobiográfica. Então fotografava as pessoas à sua volta. E os amigos. Até quando os amigos estavam a pinar, ela estava a pinar, ela levava porrada. Ela fotografava a sua vida. E a partir do momento em que ela fotografava a sua vida, fotografava os seus amigos. E muitos dos seus amigos eram mulheres trans. E então aparecem, foram as primeiras fotos que eu vi de mulheres trans em que eu não senti nem o feticismo, nem que fosse o feticismo do glamour, extraordinária, porque eu às vezes também não tomo bem, porque estou cansado. Riam-se só. Eram fotos humanizadas de sujeitos trans e só havia uma razão para o serem. Ela não está. A máquina já tem todo o poder que tem, toda a violência que tem, mas ela não estava a fotografar pessoas trans. Ela não procurou pessoas trans para fotografar, para tirar fotos, para dizer que tem fotos de pessoas trans. Ela virou-se para os amigos e tirou fotos aos amigos porque queria manter registros de festas, do que quer que fosse. E a única razão pela qual eu considero aquelas fotos humanizadas comparativamente às da Diane Arbus é porque ela não está a tirar fotos de pessoas trans, ela está a tirar fotos de pessoas que por acaso são trans e finalmente apareceram humanizadas em fotografia. Eu divaguei bué. Sim, porque são já 5 e 5 e tinha que acabar às 5. Eu gostava muito de ouvir a tua resposta. Eu também a fazer uma ronda se a gente está disponível para ficar. Mas sim, podes acabar, é só para avisar que é assim, é tarde. Então, para fechar, era isso. A ciência irrita-me, não sei se dá para salvar, acho que vou fazer um doutoramento. Digam-me para não fazer, venham ter comigo depois e convém. Digam-me porque é que eu não devo fazer isso. E fecho esta intervenção com duas coisas que ia dizer, eu vou dizer muito rápido porque eu quero ouvir o Pedro. Que é, muitas vezes quando eu explico o mito dos dois sexos, digo que a culpa é da ciência. Porquê? E o mito dos dois sexos, que existiu durante muito tempo, acabou por ser ali naturalizado nos anos 50. E ficou para nós e nós acreditamos. Que é, ciência, tenho dados, crio uma teoria, não tenho dados suficientes para dizer que ela é verdade, mas tenho uma teoria. Nomeadamente, há dois corpos diferentes, há dois sexos, masculino e feminino, e eventualmente aparecem pessoas à minha frente que não entram nas duas caixas que eu criei. Comportamento científico correto, de alguém com ética, enganei-me. Estudo para o lixo, vou começar outro. O que é que aconteceu quando apareceram pessoas que não caiu naquelas caixinhas? O meu estudo está certo e tu estás errado. Pessoas passaram a estar erradas para a ciência poder estar certa, em vez da ciência se adaptar. A metodologia adaptar-se, então, à investigação, ou a investigação adaptar-se à metodologia. Eu gostava só, rapidamente, porque o tempo já acabou, como já disseste. Não preciso tanto tempo para falar de tempo.
porque foram duas, acho que foram duas questões levantadas nomeadamente por vocês duas. Eu não sei muito bem como é que dentro da academia se resolve essa questão. Porque aquilo que eu sinto, quando vou para, para o terreno e que eu sinto como comentarista, é precisamente a questão do tempo. Quanto tempo é que eu tenho para fazer isto? Quanto tempo é que eu tenho até que confiem em mim? Quanto tempo é que eu tenho para que as pessoas percebam verdadeiramente aquilo que eu estou a fazer? Porque aquilo que eu fui sentindo sempre, e desde os primeiros filmes, é que a primeira coisa que as pessoas nos dizem é aquilo que acham que nós queremos ouvir. A segunda coisa que as pessoas nos dizem é aquilo que acham que os vizinhos querem que elas digam. E a terceira coisa que as pessoas nos dizem é aquilo que acham que a família quer que elas nos digam agora. E só à quarta, ou quinta, ou sexta tentativa, ou com o tempo e com essa presença, é que finalmente nos começam a dizer aquilo que verdadeiramente sentem e aquilo que verdadeiramente querem. E isso é uma questão que não se contorna tão... eu não sei como é que dentro da academia ela se contorna. Eu só quando sinto que tenho algum tempo é que sinto que consegui chegar a algum lado, na verdade. Porque senão aquilo que acabo por fazer resume-se a mais uma dessas reportagens jornalísticas em que chegamos com um microfone. Eu lembrei-me também disso para aquilo que tu dizias, não é? Depois do microfone, epá, está tudo. E, mas naquele caso é, eu deixo-me dizer qualquer coisa, o que não significa que aquilo seja exatamente aquilo que estás à procura, porque provavelmente nem sequer é aquilo que a pessoa quer dizer. E depois essa relação, quando se coloca uma, quando se coloca uma câmara na, equação, quando falo numa câmara, pode ser numa câmara, no microfone ou só no microfone, as coisas adquirem uma dinâmica ainda mais morosa. Eu acho muito interessante essa tua ideia de taxista, e é uma coisa que já foi usada em cinema também. Ah, é? Mais do que uma vez. Estava a lembrar de um filme que eu tenho, que é do Carol Stein, não é? O filme todo passado dentro de, táxis, e há mais. Vi também uma vez um comentário no Egito sobre a, Revolução, que também era todo ele passado dentro de, passado dentro dos táxis. Agora, eu acho que quando, no caso de um documentário e nessa, eu acho que ele pode ser verdadeiramente uma ferramenta. Eu já trabalhei com o SES mais do que uma vez e acabou sempre por ser, a minha participação acabou sempre por ser encarada um bocado dessa maneira. Né? Vamos construir alguma coisa que sirva para alguma coisa. E eu quis sempre ainda que as coisas fossem um bocadinho mais longe. Era, antes de irem para lá, vamos fazer um filme sobre isto, para nós fazer, para que se possa ver, e porque às vezes é um tipo de linguagem que causa uma, apreensão mais fácil, dependendo depois do modo como nós, podemos, fazer as coisas. Porque a própria imagem, e há, há um filme que depois até foi alvo de um estudo académico, e, acabou por fazer um filme sobre ele. Não sei se já viram o Torre Bela, do, Thomas Arland, num filme feito sobre a herdada Torre Bela, o filme é de 75, da ocupação da herdada. E aquilo que o Arland fazia era... Foi talvez a mais famosa ocupação do, que houve no Alentejo, muito apoiada por artistas, aliás, parece o José Afonso, José Mário Branco, etc., a apoiar a ocupação propriamente dita. E onde, supostamente, a câmara é um observador, uma vez mais já sabemos que quem observa interage, mas ele levava aquilo muito mais longe. É que ele provocava uma série de situações para que as pessoas agissem. E depois mandava a película ser revelada, porque isto era em 16 minutos, ela ainda tinha que ser revelada. Mandava a película, para ser revelada, as imagens regressavam, ele via as duas pessoas, elas viam-se, percebiam o que faziam e no dia a seguir faziam outra coisa qualquer. Porque aquilo as impulsionava. E é um filme que é do Luís Filipe Costa, chamado Linha Vermelha, que é precisamente sobre este filme e sobre essa desconstrução do, filme. E, terminava só, para dizer que eu acho que tem cada vez com isto, até esta história das entrevistas que já referimos mais aqui uma vez e também falávamos há pouco à, hora do almoço. É que eu acho que há, determinado tipo de trocas que são verdadeiramente válidas, não é? O, cinema é uma troca e, a própria produção de conhecimento
se não for, como tu dizes, uma produção simplesmente para escrever os papers que depois não servem nada nem ninguém. Não foste tu que disseste, sabe? Eu já não sei se fui eu, mas podia ter sido. Eu acho que é uma troca. E é uma troca que pressupõe uma dádiva. Eu recebo sempre muito mais do que aquilo que dou. Eu tenho essa consciência das pessoas, mas recebo muito mais do que aquilo que dou pessoalmente. Porque depois acabo por conseguir um produto que oferece não só à comunidade um olhar sobre a própria comunidade ou sobre a pessoa propriamente dita, e um mediatismo que talvez não seja conseguido dentro de uma academia. No momento em que temos um filme no cinema ou em televisão e provoca debate e discussão e muitas vezes ação e reação e até resolução de problemas. Só queria fazer aqui um comentário à Alice que... Eu gostava muito de estar no táxi com a Joana a filmar esta história do Nino Vieira. Fantástico. E os outros, adorava. Próxima vez leve. Mas depois temos os outros desafios que é o que a Joacinha também estava a dizer. Ela se calhar conseguiu porque desligou o gravador, porque desligou todos esses equipamentos. Mas esses são os desafios que se tem que responder, eu acho que em cada momento. Só queria fazer aqui um comentário ao que disse a Alice. Sim. Mas só é rápido. Alice, para dizer-te que não te preocupes que esta é a sala onde se fazem tipo as discussões dos relatórios anuais do SES, das avaliações, dos indicadores. Já houve muita linguagem, muito pouco académica, usada neste espaço. Já muita gente se esbardalhou aqui, portanto, isso é, faz parte. Já me esbardalhei aqui no passado. Faz parte. Nós tínhamos aqui a Bia está certa, a chamar a atenção, um momento em que supostamente eles iriam fazer perguntas uns aos outros. Eu acho que vocês se calhar vão concordar comigo se passarmos já para aquele lado, porque há aqui pessoas que terão coisas certamente interessantes para partilhar e por isso fica aberto o debate na forma que quiserem, intervenham, dirijam a uma pessoa. Obrigada, Alice. Podem dirigir a um, podem dirigir a todos, como acharem melhor. E também, se tiverem perguntas para as apresentações da manhã, que não tivemos muito tempo para o debate. Exato, estão aqui todos ainda, não é? Estão disponíveis, verdade, para responder. Claro. Posso? Essa da organização, mas posso ficar para o fim ou... Então deixa passar primeiro, okay. Essa organização? Não. Sim. Ok. Pá, eu confesso que estou um bocadinho angustiado, chego a esta altura e não é da hora. Que tem a ver com o facto de eu ainda acredito que aquilo que escrevo diz alguma coisa e pode ser lido por alguém. Isto porque também quando leio trabalho académico eu acho que tem conteúdo e faz sentido e algumas coisas, obviamente. E por isso as cito. E quando faço esse exercício, não estou a fazer um exercício cínico de... pronto, é para cumprir uma performance académica. E nós hoje insistimos muito num discurso bastante agressivo para com a academia. Não digo que não tinha que se ter, mas acho que é preciso aqui alguém dizer, a academia, apesar de tudo. Acho que a academia tem tanta gente a dizer isso. Não é aquilo que, por exemplo, que vocês começaram por dizer no início das vossas falas, que é esse elitismo, essa arrogância que este conhecimento tem. Se nós desmontarmos essa dimensão, nós vamos encontrar validade em muitas coisas que são produzidas na academia. Claro que sim. Porque senão colocamos em causa nós tudo aquilo que somos. Nós somos académicos. Não, mas eu não. Sou académica. Isto mas... é uma autora. Olha. Crítica. Sim. Isto não é. E isto não quero. Não estou a puxar minimamente a brasa à minha sardinha. Referiu-se aqui a questão de eventualmente metodologias inovadoras. Porque muitas das propostas que foram sendo feitas, elas já foram sendo experimentadas. Também se falou sobre isso, mas eu fui, durante algum tempo, fui professor de metodologia de investigação para alunos na área da educação.
E aquilo que ele dizia sempre é que é preciso um método para fazer as coisas. E aqui há pouco, quando estava a almoçar com o Pedro, estávamos a falar sobre a importância da técnica, nomeadamente na fotografia ou na filmagem, e nas ciências sociais passa-se a mesma coisa, ou seja, basta ter uma máquina na mão e uma ideia na cabeça, ou ter um método debaixo do braço e uma ideia na cabeça, e é possível obter conhecimento. E aquilo que eu explicava aos meus alunos era que o método é um caminho e as técnicas são a forma como nós seguimos, percorremos um caminho. E se nós seguirmos sempre o mesmo caminho, ou o caminho mais fácil, que é, por exemplo, ir daqui para Lisboa, e se formos por autoestrada, nós só vamos ver painéis publicitários. Mas se optarmos por outras estratégias metodológicas, em vez de ir por autoestrada, ir por caminhos secundários, por outras vias, nós vamos ver muita coisa. E o problema das ciências sociais acho que passa por aqui. Estamos muito viciados em determinadas estratégias metodológicas e, de forma muito, muito, muito preconceituosa, temos dificuldade em aceitar outras coisas, como seja o filme, como seja a fotografia, a imagem, a banda desenhada, expressões da cultura popular. Até em termos temáticos nós verificamos essa arrogância. O meu trabalho é feito na área da sociologia do desporto, e aí noto imensa preconceito por parte da academia relativamente a algumas temáticas. Isto não é uma questão, é mais um desabafo. E... Sim, nós vamos juntar aqui mais comentários e questões. A Raquel está inscrita. Eu sou a Raquel, sou do programa de pós-colonialismos do primeiro ano, e para mim tem sido muito engrandecedor estar cá desde manhã, porque é a oportunidade de ouvir na primeira pessoa experiências e dificuldades, limitações. Acima de tudo, não estou a aprender muito sobre metodologias fora da caixa, mais sobre o fora da caixa das metodologias. Que é vocês estarem constantemente a pensar como é que podemos questionar o cano, o paradigma, como é que nos podemos autorrefletir, como é que conseguimos desconstruir hierarquias. E eu acho que uma forma de fazer isso talvez passe por fazer a pergunta que a Sara fez ao contrário, que é como pode a academia fortalecer os movimentos sociais, mas também, portanto, como é que os movimentos sociais e artísticos podem fortalecer a academia. E não de uma forma extrativista de trazer, mas no sentido de que nós, híbridos, não é, podemos fazer essas mudanças e podemos odiar a ciência, exatamente por isso é que é importante que estejas lá. E é? Eu também tive mesmo o problema de tudo, também tive muito tempo com um certo ódio à ciência e fiz o mesmo na licenciatura de tudo, inclusive. E não foi só por encontrar o SES, porque a prova disso é, duas de manhã, é que há uma série de investigadores que fazem um trabalho incrível fora do SES. Mas perceberes que também podes ser, tens a possibilidade e talvez a responsabilidade, se quiseres, de manusear essa ciência, que não é uma coisa que está para além da tua possibilidade, não é? Não é uma coisa que tem que não possas contribuir e participar. E foi super interessante amanhã, porque havia várias coisas em comum e havia até uma maneira de conseguirmos delinear uma metodologia ou uma sociologia, e recuperando uma sugestão dos colegas de doutoramento mais avançados, que é a sociologia das urgências. O Boaventura tem das ausências e das emergências, e este lado urgente que a Sandra também referiu, de uma era em que tudo é urgente, temos conseguido pôr na prática os estudos que estamos a fazer, talvez essa urgência passe por esse lado humano, que é uma coisa que teve presente, e portanto o Carlos ficou um bocado angustiado, mas a verdade é que há um lado humano que foi falado desde o início na academia, que é esta possibilidade das pessoas perceberem que há os sentidos, o lado sensorial, o qual é que se mencionou, os sentidos no espaço, o que é que eu não sei, esse lado criativo de o saber como arte, o lado humano da metodologia do Tiago, ser uma metodologia da solidariedade, a Francesca também fala de como é que eu crio uma empatia com as detentas, de forma a poder contribuir, ou seja, há tudo uma abordagem que não é aquela academia convencional, fechada, hermética, etc. E é um bocado da esperança porque está a começar. E só dizer que esse lado comum entre vocês, que é o lado emocional, de falar no risco e no medo e da humildade também, não é? De perceber que eu não represento o conhecimento, estou a aprender dos outros, acho que pode ser fundamental para perceber que tipo, que novo sujeito académico é que nós temos à frente, que é esse híbrido. E como é que é possível a academia ser realmente renovada se não for através de seres híbridos? Isso é uma pergunta de toda a gente. Que é, não ser necessariamente um ativista, artista, académico, etc.
mas como é que é possível não haver uma preocupação em traduzir um trabalho científico para a prática, para uma praxis que seja que contribua para a comunidade? E nesse aspecto, eu também não sei como é que se faz, mas acho que ter isso em mente e não querer ter só o privilégio ou só o benefício para si próprio, enquanto autor, que é provavelmente o facto da Francesca acabar com uma noção de feminismo mais interseccional, porque perceber que ser mulher não é suficiente para haver empatia, é diferente de uma mulher presa. Provavelmente tu com a música pensas de outra forma, depois de trabalhar os limites com a música e eles fazem os instrumentos, etc. Há essa valorização pessoal, mas pensar o que é que eu posso fazer a seguir o meu trabalho de volta. E queria perguntar-vos o que é que vocês vão pensar sobre isso, como é que fazem isso. Obrigada. Ok. Eu vou tentar não me repetir, porque eu concordo e eu queria falar para também. Eu sou a Marina, sou aluna do doutoramento em relações de trabalho aqui no SESC, comecei agora também, no primeiro ano. E eu vou tentar não me repetir com relação àquilo que os colegas colocaram, porque eu também concordo com muitas coisas e tudo. Mas houve uma coisa que a Joacine falou, que me chamou muito a atenção, sobre a disparidade da realidade da ciência nos diversos lugares do mundo, como é óbvio em todos os outros setores, a desigualdade também. E a Joacine falou sobre uma hipervalorização da ciência, e eu entendi que foi sobre, com relação ao conhecimento científico, sobre outros tipos de conhecimento. Né? Não estou errada. É isso. Pronto. Eu percebo isso muito com relação aos movimentos sociais, com relação aos conhecimentos tradicionais. Eu, apesar de ser de uma família europeizada, sou luso-brasileira, meu pai é português e por acaso vim fazer a graduação e mestrado aqui no Brasil, aqui em Portugal, e depois voltei para o Brasil e fui professora universitária nos últimos 7 anos. Mas apesar de ter essa origem luso-brasileira, eu nasci na Amazônia, eu sou de Belém do Pará, que é uma cidade do norte, do extremo norte do Brasil, e eu percebo que existe essa sobreposição de conhecimentos e o desprezo e a invisibilidade dos conhecimentos das populações locais e originais, ainda que eu não seja indígena, etnicamente falando, ou negra, e não tenha essa vivência próxima a essa população, mas consigo enxergar. Entretanto, eu acho que, às vezes, quando a gente faz essa crítica da hipervalorização da ciência, a gente deixa de lado, talvez, a necessidade de nós, enquanto cientistas, militarmos pela própria ciência. Talvez seja necessário a gente aprender com vocês, ativistas, como trazer um ativismo para dentro da própria ciência. E eu digo isso porque, quando você falou da hipervalorização da ciência, imediatamente a coisa que me veio à mente foi justamente a desvalorização do conhecimento científico. No Brasil, hoje, a gente está passando por uma situação política, que eu acho que todo mundo sabe, está na moda, todo mundo está falando, né? Porque está o maior babado, usando aí linguagens não científicas. E um dos grandes problemas que eu enxergo para o problema político que a gente está vivendo no Brasil, a possibilidade de eleger um candidato quase que declaradamente fascista, tem a ver com a desvalorização do conhecimento científico. Não sei se vocês viram recentemente a necessidade da embaixada alemã explicar no Brasil que o nazismo não era um movimento de esquerda. Então, logo vê-se que existe uma desvalorização do conhecimento científico e que muitas vezes o conhecimento científico pode e deve ser utilizado pelo ativismo como subsídio para buscar estabelecer, se não verdades absolutas, porque isso nunca vai ser possível, mas pelo menos verdades que busquem encontrar o que está por trás das desigualdades e dos desequilíbrios sociais. E eu percebo essa desvalorização da ciência, não só no Brasil, mas em outros lugares também. E também uma desvalorização da função do cientista, do papel social do cientista. A gente estava falando aqui sobre a importância, por exemplo, de não enxergar o nosso trabalho por ele mesmo. Mas, por exemplo, eu só posso estar aqui e tirar esse doutoramento porque eu tive a sorte de ter sido demitida da minha função de professora por um grande grupo internacional, que agora também é a nova moda da educação no ensino superior privado no Brasil. São os grandes grupos internacionais que compram as pequenas faculdades, universidades, que tornam aquilo numa grande fábrica de diplomas. Então, porque eu tive essa sorte, pude pegar o dinheiro do meu FGTS, que dá alguma segurança para a gente no Brasil, e fazer esse doutoramento. Então, por exemplo, eu penso constantemente, trabalho com ciberespaço e cibercultura, é o recorte da minha pesquisa. Então, eu não tenho como usar metodologias que sejam metodologias tradicionais apenas. Eu preciso, é impossível trabalhar ciberespaço sem trabalhar novas metodologias. Mas, ao mesmo tempo, é inevitável que eu pense que o mês de março vai chegar e eu preciso encontrar uma bolsa para financiar o meu estudo aqui, né?
Para a gente ter ideia, tipo, no Brasil, as bolsas de doutoramento não se, acho que não chegam a 500 euros por mês. Então, como é que as pessoas se mantêm no campo da pesquisa também? E aí, eu queria só fechar esse raciocínio com essa proposição de pensar formas de nós, enquanto cientistas, se não somos, porque muitos de nós acredito que também somos ativistas de outras causas, eu me considero uma ativista feminista, por exemplo, e pensar como a gente pode trazer práticas desses espaços de ativismo e transformar a ciência também num espaço de ativismo, que é valorizar o conhecimento científico, a importância do conhecimento científico, não que ele seja mais importante do que os outros conhecimentos, mas o papel que ele tem e como ele precisa ser acessível, não só para as pessoas que nós pesquisamos e não damos esse retorno, mas acessível para aquelas pessoas que desprezam o valor do conhecimento científico, que acham que aquilo serve apenas para ter uma profissão, para depois ganhar um salário, fazer parte de um grupo profissional, etc. Né? Então, a minha, se é que dá para tirar uma pergunta dessa colocação, que eu acho que é mais um desabafo, mas a minha pergunta seria: que práticas do ativismo a gente poderia trazer para dentro do campo da ciência? Se seria possível criar, né, essa prática ativista em prol do conhecimento científico, para que ele seja também descentralizado, para que ele seja descolonizado. Marina, foi isso. Obrigada. Só fiz aqui uma nota, porque a Marina traz aqui uma questão que, de facto, não estava dentro deste debate e que, obviamente, que é fundamental e que passou de leve ao longo das questões, que é não só a questão da hierarquização da ciência e de colocar-se a ciência acima dos outros conhecimentos, mas depois o que existe de hierarquização dentro da própria ciência. Pensarmos, se calhar não é que a ciência deixa de ser financiada, mas que tipo de ciência é que passa a ser financiada, não só dividindo entre as ciências sociais e as ciências ditas duras, mas também a questão do financiamento, por exemplo, e aí entra as questões da neutralidade, não é? É financiada a ciência neutra, e normalmente a ciência que se diz neutra é a ciência de direita, para sermos muito claros, e essa de facto é uma discussão que também é importante. Alix, é o seguinte, estava previsto acabar às 5, mas nós não temos hora para fechar. Quem tiver que sair, fica à vontade. Isto é um bocado tem a ver com a resistência dos nossos corpos e com as ideias que vão surgindo. Não sei se algum de vocês, é isso que eu ia dizer, está aqui com algum limite, mas eu ainda por cima isto está tão bom. Pode acontecer daqui a bocado nós descermos até à praça e fazermos isto acompanhado de uma cervejinha. Alix. Pergunta 15 minutos, ok? Momento, Leonardo. Um minuto. É específico para o Pedro. Antes disso, uma pequena história, partindo também do que o Pedro disse sobre quando se pergunta a alguém uma coisa, responde o que ele quer primeiro ouvir, faz o vizinho disso. Em sociologia, em investigação, há um dos mestres do Lord Becker, o Everett Hughes, que tinha como metodologia, já que estamos nas metodologias, de fingir que era par, ou seja, fazer uma pergunta, a pessoa dá uma resposta e ele finge que não entende. Mas 4, 5 vezes de seguida, e a cada resposta há um novo elemento, uma nova palavra que entra, uma nova linguagem. Enfim, é uma das técnicas que podem ser usadas para ir um pouco mais longe nessa busca de uma eventual verdade. Pedro, a minha pergunta é para ter a tua opinião. Porque falámos hoje de manhã também de co-writing, escrever juntamente com as pessoas que estudamos. Eu tive... interessei muito pelo projeto Vídeo nas Aldeias, aquela ideia de dar... apoiada, aliás, pela FUNAI, de dar câmaras aos indígenas da América da Amazónia, ensinar-lhes a mexer com as câmaras, mas deixar as câmaras durante 6 meses na aldeia e de serem eles próprios a filmarem-se. No fundo, por isso conectado com o co-writing. Queria ter a tua opinião sobre isso. Se já viste este tipo de trabalhos, que valor tem? Imagino, isso não sei, que a montagem final não é feita por eles, e a montagem é uma das partes fundamentais de tudo isto, assim como há muita escrita final de uma tese ou de um artigo que não é feita às vezes com os nossos co-writers. Como vês isso, no fundo, para nos provocar também? Está um bocado na moda esta técnica, estas coisas interessantes do teu mundo a dar-nos a nós. Bom, obrigada. Eu vou passar a palavra para este lado, se não houver aqui mais nenhuma intervenção. Não sei qual é que é a ordem que vocês querem, se tem alguém que está assim... Normalmente é a primeira pessoa que eu quero falar. Sim, número um, eu, exatamente com uma metodologia, eu falo as coisas assim... quem aguentou, aguentou, quem não aguentou, pô, vai ao hospital, toma um comprimido e para ali fora. E isto,
não é que haja aqui nenhum tipo de desvalorização do conhecimento científico, que é completamente diferente de uma descolonização. Queiramos ou não, independentemente dos investigadores, e há milhares de investigadores, e eu sou uma delas, né, que ora tem financiamento, mas na maior parte das vezes não tem financiamento, dizíamos que nós somos investigadores. É um bocado, vá, digamos, eu oficialmente tenho uma filiação institucional, não sei aonde, andei anos e anos na escola a estudar, fiz tudo, agora não tenho nada, mas eu sou investigadora, não é? E é óbvio que há uma enorme desvalorização do trabalho do cientista, mas não há uma desvalorização do conhecimento. São duas coisas, na minha ótica, completamente diferentes. Toda a gente sabe que é importante que haja os estudos para apoiar o Ministério da Educação a fazer políticas, não é? Vai-se onde? Vai-se às universidades, ouve-se não sei o quê, financiam-se iniciativas com o objetivo de obter determinada ideia, não há uma desvalorização do conhecimento científico. Há uma desvalorização do trabalho do cientista, não é? Do investigador e não sei por quantos mais. E eu, isso é uma área em relação ao qual estou, digamos, absolutamente sensível. Mas isto não invalida que a maneira como o conhecimento científico tem sido orientado, produzido, legitimado, tal e qual a a ciência foi usada e é usada para muitos fins. A ciência suportou o colonialismo, suportou a inferiorização de outros indivíduos, de outros espaços, de outros conhecimentos. A ciência, a ciência originou o epistemicídio, quer dizer, uma ciência deu cabo da outra ciência, não é? Arrasou, silenciou, fez desaparecer, rasurou outros conhecimentos. A ciência é hegemónica, esta nossa ciência é hegemónica, é elitista, é hierárquica, mas dá-nos a ideia que é imparcial e que é universal e não sei quantos mais, não é? É isto é que eu falo especificamente quando eu falo da hipervalorização. É esta hipervalorização que advém da hierarquia. E para haver uma hierarquia é porque se considera alguns conhecimentos mais legítimos do que e outros, não é? Outro aspecto, já não sei onde é que registrei isto, era algo... Sim. A instrumentalização do conhecimento para objetivos de captura do poder, não é? Mas há o reverso, que é exatamente isto, que é desvalorização do conhecimento científico quando ele ameaça o poder. Está sempre
disputa. É isso mesmo. E uma análise, uma invalida a outra, não é? Portanto, há uma hipervalorização quando é-nos útil. E a seguir há uma desvalorização quando os cientistas, a academia e o conhecimento científico ameaçam, não é? E eu, quando desato a gaguejar imenso, é porque já estou exausta. Não fico aqui, ó. Estás a gaguejar imenso, portanto, ainda aguento. Então vamos. Terminaste, então, não é? Se eu quiser, posso também fazer um breve comentário, fazendo a ligação entre as várias questões. E se calhar também comentando aquilo que vocês diziam, porque na verdade a ciência também me irrita muito. E eu já estou nisto há alguns anos. E irrita muitas vezes o trabalho que eu tenho que fazer. Aliás, não é a ciência que me irrita, é a instituição científica ou a instituição académica. E nós sabemos que, de facto, o discurso da academia, aliás, o discurso da ciência, tornou-se um discurso hegemónico, é tido pela verdade, atualmente. Mas também temos que ter algum cuidado quando nós minamos por dentro a própria, o crédito que nós temos enquanto instituição de produção de conhecimento. Não é? Precisamente por termos numa realidade em que é uma realidade cada vez mais fake, não é? São as fake news, já não se acredita no jornalismo, já não se acredita nos políticos. E, na verdade, provavelmente a academia é o único reduto ainda de liberdade de pensamento e de autonomia e de produção de alguma orientação, alguma verdade no meio deste caos. Porque, em última análise, acreditamos nas alterações climáticas ou não? Em última análise, acreditamos na teoria da evolução ou no Adão e Eva? E se calhar, tendo em conta que, e por isso é que nós encontramos aquilo que encontramos no Brasil ou noutros contextos, não é? E quando o conhecimento científico é posto em causa, nós, se calhar, temos que ter algum cuidado quando falamos daquilo que andamos aqui a fazer. Não é? Porque, na verdade, a academia e o meio universitário hoje é um reduto de liberdade de pensamento, não é? E de autonomia e de discussão de coisas que são verdadeiramente importantes. E, na verdade, são os primeiros a ser assim. Isso era um bom debate. Isso era um bom debate. É necessário nós dizermos isto. Sim. Para quem? E para mim, mas eu parece-me que isso é óbvio quando temos discursos como o discurso do Trump ou do Bolsonaro. Mas há muitos académicos, muitos intelectuais que os suportam e que utilizam exatamente a sua intelectualidade e o conhecimento científico. E o seu conhecimento científico. E que são mais bem financiados. Isto é algo que é necessário nós dizermos decididamente. Para quem? É útil para quem? É feito por quem? É consumido para quem? É que eu acho que é inevitável que haja sucessivamente, em todas as épocas históricas, um desejo de controlo da ciência. Controlo do conhecimento. Não é? Ou seja, a religião é o conhecimento. Sim. Mas, na verdade, é Adão e Eva? Qual é a narrativa? É Adão e Eva ou é a teoria da evolução? E isto é importante discutir. Não é? Há alterações climáticas ou não há alterações climáticas? Sim. Não é? Seis metros esquerdo ou não? É? Isto parece ridículo chegarmos a este ponto, mas é neste ponto que estamos. É? Mas eu acho que se minamos por dentro a própria academia, se um dos nossos próprios, a duvidade de nós próprios, o que andamos aqui a fazer, e continuamos neste discurso de que isto na verdade não vale para nada, e a desconstrução, que essa desconstrução está feita há muito tempo, nós sabemos tudo isto. Não é? A própria academia já fez autoanálise, a psicanálise, já fez isso tudo. Fez uma autoanálise. Tem feito, já precisa de fazer um bocadinho mais. Mas neste momento, provavelmente temos que nos situar de outra forma. Se calhar parte do ativismo é dizer, não, desculpem, não venham com conversas que não existem alterações climáticas ou vamos voltar ou Adão e Eva ou uma série de outras questões. Não. Isto é pensamento científico construído, nós acreditamos nisto. Sim, mas há muitos intelectuais que
são igualmente religiosos. Claro, não. E que, nomeadamente nas religiões afro-brasileiras, nas religiões africanas, essa ideia de Adão e Eva, que não é de Adão e Eva, mas tem as suas outras especificidades, não é? Sim. Em que se acredita na reencarnação, em que se acredita que fazendo determinadas cerimónias, oferendas aos nossos ancestrais, aos nossos antepassados, isto também é ciência. Isto é igualmente, não é? Portanto, eu, quando eu falo da hierarquização, eu não, falo eu concordo de contexto, eu concordo, isto, concordo. Não é? É óbvio que nas várias épocas vai sempre haver, e houve, não é, sucessivamente isto, que é um desejo de conto. Saber é instrumentalizado, vocês permitem só moderar aqui uma coisa, só fazer uma moderação que eu espero que possa ajudar também na discussão. É que é muito curiosa a discussão que está a surgir aqui, porque nós estamos, por um lado, eu acho que, esta discussão hoje dá um passo em frente, ou tem-se vindo a dar nos últimos anos na Academia de Portugal e até internacionalmente, passos muito grandes no que diz respeito à descolonização da ciência. E quando falamos da descolonização do pensamento, falamos de democratização da sociedade, falamos de justiça cognitiva e democratização. E é muito curioso, porque quando, nesta vossa discussão, eu vejo a Joacine está nessa discussão. E tu estás com o pé naquilo que está a acontecer politicamente neste momento, que é, nós estamos com a discussão muito à frente e queremos ir mais à frente, só que houve um retrocesso tão grande internacionalmente ao nível político, que aquilo que se questiona aqui, que é legítimo fazer essa pergunta, tenho muitas dúvidas, é, devemos continuar nessa discussão que está tão alargada, quando se calhar o que devemos é dar um passo atrás para irmos? Não sei se isto entra aqui a questão das urgências. É um passo à frente, na verdade. Ou seja, para mim há coisas que já estão discutidas, que nós sabemos. Mas estão discutidas... De um ponto de vista. Quem? Estão por nós. Por nós. Não, mas é que está a ser... É piorando. Num ambiente absolutamente fechado. Nós deste exato momento, aqui, estamos num aceso debate público sobre a existência do Museu da Descoberta. Academicamente, a história da descoberta já foi feita e desconstruída há quanto tempo? Não foi. Na Faculdade de Letras há uma cadeira da História dos Descobrimentos de Portugal. Não se chama a História do Colonialismo Português. Eu sou licenciada em História e nós era a História da Expansão Portuguesa. Ninguém falava da descoberta, de descobrimentos. Quer dizer, houve efetivamente isto. Um avanço e uma discussão, mas foi uma discussão fechada. Se não fosse fechada, hoje em dia, não íamos ter, digamos, como um dos objetivos, fazer um museu, dando-lhe o nome da descoberta, mais uma vez reforçando a ideologia, a história portuguesa, como se não houvesse milhares de artigos científicos e de obras de história que já desconstruíram isso. Não é porque entre o que acontece internamente na academia e o reflexo, não é? Há ali anos e anos e anos e anos de... Vou passar à distância. Não, eu compreendo. E este debate é importante. E temos os nossos limites de tempo e de corpo e de tudo, mas este debate é fundamental. Pedro e depois Alice. Eu já agora gostava só de vos dizer que a propósito desta conversa, e eu que estou mais fora da academia, eu entendo-vos a todos muito bem, mas acho que estamos mesmo numa altura em que dar o flanco é uma coisa muito complicada. E em que, embora eu entenda quando tu dizes, se calhar isto já está tão avançado que tínhamos que voltar atrás, ou já estamos num patamar diferente. Não, deixa-me só dizer, Joacim está a discutir a questão dos descobrimentos. Não, eu percebi. Ao mesmo tempo que há quem não saiba que o nazismo foi um movimento de direita. Claro, mas quando se descredibiliza a ciência. Já há uns anos era impensável estarmos neste nível. Quando é a própria academia a descredibilizar-se tanto, isto também existe. Sim, sim.
e também dá asa a isto, não é? Então, mas eu quero lá saber do que eles dizem, não é? E isto foi porque foi. Então, eu vi na net, vi no WhatsApp, vi no Facebook, vi não sei o quê, e de repente as coisas passam todas a acontecer sem esse último reduto ou essa última barreira entre o que é e as fake news e essas verdades todas, todas inventadas. Bem, respondendo agora àquilo que tu me tinhas perguntado, eu já vi alguns, exemplos. Já vi um exemplo com refugiados, em que davam uma câmara às pessoas que vinham do norte da África fazer a travessia pelo Mediterrâneo. Em vez de as trazerem? Também os traziam, porque é mais fácil dar uma câmara com um barco. Quase um navio. E que depois era o próprio realizador que montava, que é sempre aquilo que via. Já vi isso com mineiros, não me recordo exatamente qual era o país, mas onde eles próprios também levavam uma série de câmaras para dentro da mina e que filmavam as míseras condições em que. Lívia, não é? Havia um documentário sobre uma mina na Bolívia, mas não sei se é. Mas era isso? Eu não sei, não sei. Ah, ok, porque não estás a falar do filme da Salomé Lama? Não. Pronto, não sei. Pode ser, podia ser Bolívia, mas eu não me recordo exatamente onde é que era. A Salomé Lama? Era no Peru, pois. Só que eu não sabia, podia estar a confundir-se algum como é ali América Latina. Agora, eu acho que há aqui duas coisas. Que é, na verdade, é o realizador que monta e o olhar é dele. A outra parte é que o facto de serem as próprias pessoas a filmar, isto não confere mais veracidade a coisa em cima nenhuma. E mais ainda porque a própria falta de conhecimento técnico ou de conhecimento sobre o próprio ato de filmar, pode-te induzir em erro. E embora seja uma situação que esteja a ser vivida, a própria pessoa ou o próprio personagem que se filma ou que filma aquilo que sente, às vezes não sabe como fazer. E o facto de não saber como fazer uma coisa dessas acaba, pode até jogar ao contrário. Não há nada que impeça que isso acabe por jogar ao contrário. E depois vai ter que passar por um crivo que é de um realizador e de um montador. Vão selecionar e escolher e essencialmente excluir. Não é? E construir uma história que não tinha que ser a história que aquelas pessoas queriam contar. Porque, na verdade, se calhar elas nunca quiseram contar coisa em cima nenhuma, só para vocês falar alguém com uma câmera que lhes disse. Com o processo parece uma coisa interessante. Não é? E já que estamos aqui a falar em metodologia zero, pode ser uma metodologia interessante. Com o produto final eu tenho dúvidas, porque eu já vi coisas que resultavam mais ou menos e outras que não resultavam nada. Acaba por ser um dia extrativista, não é? É totalmente, não é? Ainda por cima com risco zero. O único risco que tens é perder o material que deste ou que emprestaste, não é? Pedro, mas isso acontece com todas as metodologias, claro, de filmar. Pode ser uma coisa muito boa e uma coisa muito boa. Sim. Não, o que eu quero dizer é que, quando tu, aliás, ainda há bocadinho falávamos no próprio investigador que filma, não é? Ou na hipótese de fazer do investigador que filma. Se tu não souberes filmar, e quando digo não saber filmar, não é o problema da técnica, é, às vezes é um problema de regra. É onde é que colocas a câmera e porquê é que a colocas assim? Que era o que falávamos um bocado ao almoço. Se tu fazes um plano contrapicado, tu estás a dar um determinado tipo de significado àquela imagem. Se fizeres um picado, dás outro. Se fizeres a câmera ao nível do olhar, dás outro. Quem não saiba isto, e aquilo passa a ser uma questão simplesmente estética, ou de desconhecimento total, quer pode querer passar um tipo de informação e passa-te outro. Que às vezes pode ser o seu oposto. Isto às vezes é uma parte um bocado perigosa de se fazer. Não é? Aliás, depende muito da confiança que se tenha com a pessoa e depende muito depois de quem é que vai realmente montar e da percepção que tem sobre isso. Só uma porque a forma é muito diferente. A Leni Riefenstahl filmava os nazis todos de baixo para cima no Triunfo da Vontade. Não é? E se tu quiseres diminuir alguém, filmas de cima para baixo. E se quiseres que alguém olhe diretamente para o público, filmas, pões-te tu próprio atrás da câmara para que a própria resposta esteja a olhar para o público. E se quiseres que a tua presença seja notada porque queres assumir isso, pões-te ao lado da câmara.
E nenhuma destas opções é inocente. Uhum. 10 segundos, Alice. Sim, mesmo eu fiz esta pergunta para depois voltar ao nosso mundo, que trabalhamos com informadores em trabalho de campo. Um informador é uma câmara e temos, no fundo, que pensar onde é que ele está, onde é que os seus olhos e o seu. Quem é o informador? Então há uma espécie de reflexividade de quem nos está a informar também. Era nesse sentido que eu passei a coisa. Sim, ok. Só que ainda por cima, como referiste àquela, bocado aquela coisa do outro se fazia passar de parvo, eu acho que me fizesse passar de parvo, ao fim de duas ou três perguntas já me mandava embora. Sim. Mas funciona. É, num filme eu tenho muitas dúvidas. Não, para não estar a falar. Num filme não. Primeiro vou só comentar que acho surreal que alguém pegue o seu passaporte do Norte Mundial, que é diferente de um passaporte do Norte Global, que é diferente de um passaporte do Sul Global e que dá para ir a qualquer lado quase sem visto, se for durante pouco tempo, e vá ao Norte da África, e em vez de levar comida, remendos para barcos insufláveis, ou caralho que seja, leve câmeras e faça um filme. Fico um bocadinho assustado com o conceito. Sim, e espero que ele tenha levado outras coisas, se levou câmeras. Mas pronto, para... Isso é um bocado o mesmo de dizeres, né, de alguém que chega lá com um papel e uma caneta para fazer uma entrevista de ter levado um barco, não é? Olha, Alice, posso-te dizer uma coisa? Porque eu há 2 anos estive a fazer trabalho de campo em Timor-Leste e viajei toda a parte, toda uma parte da ilha, outro colega também nos pediu, e estava num sítio que, no meu olhar, é um sítio remoto. É um sítio com, do meu olhar, tem muito pouco, falta muita coisa. E eu pergunto às pessoas o que é que vocês, a determinada altura, o que é que vocês gostavam? O que é que vos falta? O que é que faz falta aqui? Se pudessem, tipo, decidir o que é que o governo timorense vos trazia, o que é que levava, qual era a primeira coisa que vocês queriam? Sabe o que é que me disseram? Wi-Fi. Wireless. Eles queriam wireless. Não queriam trabalho, não queriam comida, não queriam... Às vezes também é um bocadinho... Temos nós próprios que pensar o que é que são as necessidades básicas. Nós não sabemos também muito bem o que é que são as necessidades. Acho muito curiosa a tua pergunta. Mas é diferente quando estás a atravessar o Mediterrâneo. Não, e, é diferente também quando és tu que estás a impor. Quer dizer, uma coisa é levar uma câmara. O interessante é saber o que é que faz falta às pessoas. Mas pode haver circunstâncias que é uma. Sim. Não estou a discordar de ti nem a discordar do Alix. Estou só às vezes. Agora lembrei-me desse episódio porque aquilo deixou-me completamente surpreendida. Eu achei que me iam falar de imensas coisas diferentes e de repente dizem na internet. Eu penso, bem, isto é realmente extraordinário porque as pessoas. E tem muito a ver com tudo o que fazemos. As pessoas têm conhecimento e querem saber mais e querem estar mais informadas sobre o mundo e sobre as coisas. Ou não, ou simplesmente querem utilizar como nós utilizamos 500 coisas que nem. Não tem que ter uma justificação política até. Desculpa. Para voltar à ciência, eu não odeio a ciência. Mas eu odeio a ciência. Odeio os franceses. Eu gosto demasiado dos franceses. Que carinho estas coisas. Agora só fico a olhar para o caderno. Mas eu vou a ti. Mas também podias. Não tens de sentir mal. A ciência irrita-me. Eu odeio a ciência. A ciência é historicamente opressiva. Pá, a ciência em momentos da história também foi fixe. E também fez coisas fixes e vão-se fazendo coisas fixes. Mas eu também sou do contra. Então, quando estou num certo contexto, gosto de irritar as pessoas que lá estão. Então, se vem para o meio da academia, irritei-me, vou dizer não gosto da ciência, não gosto. Mas gosto. E muita coisa que eu faço, considero ciência no sentido em que considero que é a produção de conhecimento. Nem que seja, no outro dia, vi um filme. No Festival de Cinema Queer, em Lisboa. Um filme sobre uma rapariga trans. Um filme que eu achei horrível por diversas razões. E eu fui ler os artigos de crítica cinematográfica ou de opinião que haviam sobre a matéria e o filme é extraordinário e ganhou não sei quem Cannes e foi mandado para possivelmente ser nomeado para os Oscars e é tudo genial. Não havia no debate público, não havia um debate público, havia um consenso público. E eu não achei nada daquilo do filme. Achei o filme horrível, objetificador, extrativista da experiência trans, embora não tenha usado esta palavra. E decidi, eu vou escrever. E não foi um artigo académico, foi um artigo de opinião, que eu acho que está inteligente e que segue uma incoerência e acho que não entrei em demasiadas falácias. E mandei-o publicar num site de notícias. Estás a falar do Diamantino? Não.
mas também podíamos falar sobre isso, mas não vamos. Obtemos depois. Mas ela foi o Girl, que é sobre uma rapariga trans. E publiquei porque, sim, acho que é importante quem acha que tem alguma coisa a dizer, especialmente quando essa coisa não está a ser dita, de dizê-la. Inclusive no campo da academia, onde se nós que estamos aqui, que parece relativamente haver um consenso sobre uma coisa, não estivermos a fazer a produção científica, só os direitosos é que a vão estar a fazer. E depois só há essa. E depois nós perdemos nesse campo, porque a ciência também pode ser usada como arma de legitimidade. E para voltar às perguntas da Bea, mas juntando também com o salvar o conhecimento científico e para que é que ele serve e tudo mais, em muitas coisas, e como é que os seres híbridos podem salvar a academia, eu uso a academia no meu ativismo. Por exemplo, eu trabalhei numa lei durante 3 anos, que finalmente foi aprovada e não tem nada a ver com aquilo que nós propusemos. O que nós propusemos era extraordinário. Não era extraordinário porque era uma lei e dentro de uma democracia burguesa nunca nada é perfeito. Mas dentro disso, a lei que nós propusemos estava muito fixe, a lei que saiu era ok. Para essa lei, nós tentámos usar no nosso ativismo. Quando eu faço ativismo, eu não estou necessariamente a dizer aquilo que eu acredito. Eu tenho de medir entre princípio e estratégia. E eu, se calhar, acho que é irrelevante o que os académicos disseram sobre pessoas trans e podem ser todos foder, quer os médicos, quer os cientistas sociais, porque eu estou-te a dizer que vivo isto e eu preciso desta lei assim, porra. Mas ninguém vai ouvir assim. Então eu vou dizer os dois. Eu vou dizer, eu vivo isto, eu preciso desta lei assim, e há académicos que concordam. Eu usei a academia. E a academia também se disponibilizou para cumprir esse papel social de fazer mais possível esta lei passar e de dar a força que a ciência tem na nossa sociedade. E por isso sim, acho que, contradizendo tudo o que disse antes, mas não, a ciência é importante, bora fazer ciência, estas e outras, mas, e se calhar, para acabar... Alice, explica só um bocadinho mais do que é que é a lei, porque há pessoas que estão a chegar agora a Portugal e que essa discussão foi recente. Não sei se não quiseres, não, mas... Eu tenho mais duas coisinhas para dizer sobre o debate que vou tentar encurtar, e se eu falar sobre a lei vou ficar aqui. Não, tá. Mas, basicamente, foi uma lei que fez com que as pessoas trans possam mudar o seu nome no registro civil. Não é nome social, é mesmo mudar o nome no registro civil, sem precisarem do diagnóstico médico de... Já de género, que antes era necessário. Ou seja, eu fui fazer isso há 3 dias. Fui ter com a conservadora e disse, olha, quero mudar. E ela disse, pago 200 euros. Ha! Achavam que era grátis. Não. Mas já não é preciso de diagnóstico. Que também era caro. Tinhas de ir às consultas e elas também se pagam. Mas pronto. E a academia é importante. Eu queria ligar estes dois pensamentos. Também faço o liaison. E tal. A academia é importante, o conhecimento científico é importante, todos os conhecimentos são importantes, mas há uma coisa que me assusta na academia, muitas vezes, que é a acessibilidade da linguagem. Nós escrevemos dentro da academia. Eu, muitas vezes, quando vou falar em público, nem sequer, às vezes tenho medo, ah, vou usar uma linguagem demasiado academicista e pode haver aqui pessoas de todos os backgrounds e se calhar as pessoas não vão perceber. E muitas vezes ainda tenho um problema de eu vou falar de cenas que as pessoas nunca ouviram falar e por isso, tipo, eu já estou, era a coisa do, já temos o debate ali à frente, mas os fascistas ainda vão ali atrás. Então, com quem é que nós debatemos? E eu já vou, já penso em coisas ali à frente, mas convidam-me para falar numa mesa sobre pessoas trans, sobre questões trans, e eu chego e já quero discutir o pós-humanismo e há alguém que, se calhar, nunca ouviu uma vez a palavra transexual e sabe mais ou menos o que é. E então, é preciso voltar atrás. E eu fiquei super orgulhosa de mim no outro dia, em que fui falar à Convenção Feminista do Bloco de Esquerda, partido do qual não sou militante, por acaso nunca militei nenhum partido em Portugal, mas eles convidam-me os outros não, se eu sempre convidada também amor. Falar numa mesa sobre transfeminismo, também só me convidam para falar sobre estas coisas, estamos a ver também, eu também sei falar sobre outras. Em que, por acaso, tive imenso tempo para falar, porque acabei a ficar sozinha na mesa porque todas as outras pessoas se baldaram. E então fiquei para ali, tipo, a desbobinar. E pensei que estou a ser demasiado academicista, mas estava a tentar, não descomplexificando os pensamentos que queria transmitir, porque são complexos e devem ser, e eu não queria simplificá-los perdendo-os, mas queria simplificar a forma como estava a transmiti-los. E houve uma senhora militante do Bloco de Esquerda, que eu conheço, não me recordo o nome dela, conheço-a de vista, porque já me cruzei com ela em alguns eventos do Bloco e não só, que inclusive no fim até veio ter comigo e disse, eu não sou analfabeta, eu só não sei ler e escrever,
que antes disso fez uma intervenção em que disse: Alice, eu gostava só de te agradecer, porque opa, nós às vezes temos cedo, às vezes temos cedo de água, às vezes temos cedo de conhecimento, às vezes temos cedo não sei do quê. Opa, a tua apresentação foi assim um grande copo de água. Opa, eu não tenho estudos e muitas vezes venho para estas coisas e não percebo nada, mas eu acho que percebi o que me estavas a dizer. E eu pensei, porra, é isso. Senti-me super orgulhosa de mim, eu pensei, eu estou a ser percebida, porque eu também não quero falar, sou para falar sozinha, eu faço isso em casa às vezes ouvindo Pablo Vittar. Se é para falar com pessoas, eu quero que elas me percebam e eu tenho que ter consciência que às vezes posso estar a bloqueá-las do que eu estou a dizer e a culpa é minha. A linguagem científica tem este problema, mas é um vício, porque também se for escrito de forma demasiado acima, demasiado simplista, se calhar os financiadores não vão gostar, os avaliadores vão achar que está muito simples e podia estar mais elaborado. Não, é um vício. Eu uma vez tive uma conversa com alguém sobre porque é que a Judith Butler escreve daquela maneira que não dá para ler o que ela escreve. Eu estou à volta de uma frase três vezes e percebo que a própria frase está em loop. Mas faz muito sentido que numa estrutura académica que legitima imenso aquilo que parece difícil, como uma mulher, para se destacar, tenha escrito da forma mais complexa que ela conseguiu. E acho que fez ela muito bem. Mas é esse problema, a acessibilidade da linguagem, o conhecimento científico é importante, mas às vezes não é acessível. Como comatar isso? E fechando, muitas vezes, eu escrevi antifascismo aqui várias vezes e depois não disse nada, mas tipo, se a nossa opção é identificarmos alguma coisa ou em combater os fascistas, combatemos os fascistas primeiro, pessoal. E para fechar, produção de conhecimento científico é importantíssima, mas temos mesmo de saber olhar para outros lados, seja porque eles vão mesmo enriquecer a nossa pesquisa quando estamos a fazer academia, seja porque às vezes temos de pesar a academia e fazer outra coisa. E para fechar, há imensas monografias, textos, publicações académicas que vocês podem encontrar sobre travestis. Travestis é um termo brasileiro para falar de uma identidade de género. Hoje em Portugal dizia somente mulher trans, mas como sabemos, os brasileiros estão sempre mais à frente do que nós e nós somos mais básicos. Então há várias palavras para falar de coisas parecidas. E todos esses textos são horríveis, que vocês vão encontrar na academia normalmente, porque foram feitos por homens cis, brancos, muitas vezes europeus, a olharem para travestis como se fossem alguma criatura, uma salamandra de seis patas. Se vocês quiserem aprender alguma coisa sobre travestis, ouçam o Pajubá da Linda Quebrada. Obrigada.